venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Para você ligado no Esporte Mais TV, decisão do Campeonato Tocantinense 2024, imagens ao vivo de Tocantinópolis. A partir de agora, todos os detalhes, todas as emoções de Tocantinópolis e União. Você que está chegando com a gente, seja bem-vindo às emoções do Campeonato Tocantinense, temporada 2024. De um lado, a equipe do Tocantinópolis, o Verdão do Norte, atual tricampeão tocantinense. Do outro lado, a equipe do União Atlético Clube, que chega de forma invicta até essa decisão. A partir de agora, vamos juntos com as emoções direto de Tocantinópolis. Você vai se ligando, você que está chegando agora, seja bem-vindo aqui à nossa transmissão. Falamos do Estádio Ribeirão, você vai vendo essa bela imagem aqui da cidade de Tocantinópolis, essa bela imagem do Estádio Ribeirão em Tocantinópolis, com as imagens
do Carlos Coelho e também do Alan César. Vamos juntos a partir de agora com as emoções. É a decisão do Campeonato Tocantinense de 2024. Mais uma vez lembrando que é uma transmissão para você aqui através do canal do YouTube Esporte Mais TV. Você que está chegando, você que está se ligando conosco, aproveite também, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. Você vai vendo a bela imagem aí do estádio Ribeirão, estádio do Tocantinópolis, sede própria, a sede do Verdão do Norte. Estamos em Tocantinópolis. Um abraço para você, muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela sintonia. É a decisão do estadual que você vai curtindo direto do estádio Ribeirão. Daqui a pouquinho você vai curtir as emoções com a narração do Gilmar Santos, com as reportagens do Edmar Rodrigues, todo o nosso time trabalhando. Vamos juntos para você acompanhar, claro, a decisão do Campeonato Tocantinense, temporada 2024. O torcedor vai chegando, você vai ver agora imagens aí do torcedor nas arquibancadas aqui do estádio Ribeirão. O torcedor ainda é chegando de forma tímida, lembrando que hoje tem decisões aí pelo Brasil, acho que inclusive pode até atrapalhar a vinda do torcedor aqui para o estádio Ribeirão em Tocantinópolis. Daqui a pouquinho o Edmar Rodrigues vai opinar exatamente sobre isso, né? Porque a gente está falando de decisão do Campeonato Tocantinense, a temporada 2024, lembrando que a equipe do Tocantinópolis e também do União, que já estão na decisão, já tem vaga assegurada na decisão e, claro, já tem vaga assegurada nas competições nacionais no ano de 2025. A equipe do Tocantinópolis e União vão jogar a Copa do Brasil, Copa Verde e também, claro, o Campeonato Brasileiro da Série D da temporada que vem e automaticamente já estão com o dinheiro aí que a Copa do Brasil fornece para as equipes que jogam a Copa do Brasil. Você vai vendo as imagens do gramado, né? O gramado, belo gramado aqui do estádio Ribeirão em Tocantinópolis, é, sem dúvida nenhuma, um dos melhores gramados aqui do estado do Tocantins. A gente já vai para a arquibancada, a gente já vê aí o torcedor da equipe do União, o torcedor visitante também veio, tá chegando, em menor número, é claro, mas a promessa é que teremos presença também, claro, do torcedor de Araguaína, da cidade de Araguaína, torcedor da equipe do União. E a gente volta a ver as imagens ao vivo por cima, né, através da imagem dos drones, né? O drone aqui mostrando para você, você vai vendo as imagens aéreas aqui do estádio Ribeirão. Bela imagem, né? Diga-se de passagem, aqui do estádio do Tocantinópolis, o estádio do Verdão do Norte. Mas antes da gente trazer daqui a pouquinho todos os detalhes, né? Lembrando que o jogo começa às 17 horas, horário de Brasília. Já já a gente vai trazer para você os melhores momentos das semifinais. Você vai curtir como a equipe do Tocantinópolis, como a equipe do União chegou até essa decisão. Mas antes, deixa eu cumprimentar meu companheiro Edmar Rodrigues, já está com a gente aqui, ele que vai fazer todos os detalhes, estará na beira do gramado, beira do campo, trazendo os detalhes da equipe do Tocantinópolis, os detalhes do União. A primeira participação do Edmar Rodrigues. Edmar, muito boa tarde, seja bem-vindo. Mais uma decisão, estamos juntos, Edmar Rodrigues, boa tarde. Muito boa tarde, Orlan Tavares, boa tarde, amigos do Esporte Mais TV. Olha, Orlan, é mais uma vez aqui em Tocantinópolis, a capital do futebol do Tocantins, né? O estádio bonito, o gramado está perfeito para a prática de futebol, né? E você viu aí, né, as imagens do rio Tocantins, aqui as margens da cidade de Tocantinópolis, e um jogo que tem a agradar o torcedor que vier aqui ao estádio. Quem não vier vai ter essas imagens aí como se tivessem à beira do gramado. A expectativa é de um grande jogo, a equipe do União vem com um time praticamente o ideal, aquilo que o Luiz Carlos Prima espera, e do outro lado o Tocantinópolis vem com força máxima, né? Apenas aí um jogador não vai estar entre os titulares, né? Por terceiro cartão amarelo. Portanto, será um duelo de gigantes aqui nesse jogo dessa tarde. Como você falou, temos aí várias decisões hoje pelo Brasil, inclusive, né, o Carioca e o Mineiro, Tavares. Muito bem, Edmar Rodrigues estará de olho em tudo que acontece aqui do estádio Ribeirão, daqui a pouquinho trazendo já os primeiros destaques de Tocantinópolis, da equipe do União, as equipes que ainda não vieram para campo, deve vir daqui a pouquinho, faltando aí cerca de 52 minutos, né, para a bola rolar aqui no estádio Ribeirão. E você que está chegando agora, seja bem-vindo aqui à nossa transmissão. Vamos juntos à decisão do Campeonato Tocantinense. Você que está acompanhando através do YouTube, do canal Esporte Mais TV, aproveite, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. Compartilhe o nosso trabalho, compartilhe a nossa transmissão, mande aí no grupo dos amigos, grupo da família, vamos juntos, vamos fazer a maior festa aqui do futebol, a festa na decisão do Campeonato Tocantinense de 2024.
São 16h09, hora oficial de Brasília. A gente vai começar agora a trazer alguns destaques para você das duas equipes na competição em 2024. Olha só, o Tocantinópolis chega até essa decisão em 9 jogos, foram 6 vitórias, 2 empates, 1 derrota, marcou 12 gols, sofreu 5, tem um saldo de 7 gols, essa a equipe do Tocantinópolis dentro do Campeonato Tocantinense nessa atual temporada. Do outro lado, a equipe do União Atlético Clube, em 9 jogos, 6 vitórias e 3 empates, segue invicto na competição, marcou 12 gols, sofreu 3, tem um saldo positivo de 9, essa a situação da equipe do União Atlético Clube. Vamos fazer o seguinte, vamos trazer para você, vamos começar a reviver os momentos importantes das duas equipes aí dentro do Campeonato Tocantinense nessa atual temporada. A equipe do Tocantinópolis eliminou a equipe do Capital, a equipe do União eliminou o Araguaína. Vamos começar pelos donos da casa, a equipe do Tocantinópolis no primeiro jogo, jogo no estádio Nilton Santos. A equipe do Tocantinópolis venceu o jogo, venceu por 3-2. E a partir de agora você confere os melhores momentos desse jogo com a narração de Gilmar Santos. Vamos acompanhar. O Marcos Matheus dá uma zerada lá no cronômetro. Vai autorizar o início de jogo, começo da partida. Autoriza o árbitro, saída para o Capital. Rola a bola, começa. Começa a semifinal, vamos para a Capital e Tocantinópolis. Aqui em Palmas, no estádio Nilton Santos, de novo lá para o Caio Felipe. Aí domina a bola, tocou mais à frente, vem a batida para o gol, ela passa à direita com a bola. Tentativa era para o Juninho. Aí a bola sobrou para o Everson, dominou, vai bater dali, bateu em cima do marcador, pênalti! Na mão do Márcio Santos, pênalti! Amarelo para ele, para o zagueiro da equipe do Capital. Tá marcado o pênalti para o Tocantinópolis, olha de novo. Everson, o Márcio Santos, o Márcio Júnior pulou na bola com a mão direita aberta ali, a bola foi na mão direita dele e aí o Marcos Matheus não teve dúvida nenhuma. Pedro Igor pra bola, vai bater com o pé direito, já tem autorização do árbitro. Ele dá uma respirada com o pé direito, vai pra cobrança, partiu pra bola, pé direito, bateu, gol! Tocantinópolis, do verde, Pedro Igor na rede, bateu rasteiro, colocou no canto direito do goleiro Guilherme Prezzi, que saltou pro canto esquerdo, olha de novo, categoria do Pedro Igor, bola na rede para fazer o primeiro, para abrir o placar aos 13 minutos, Pedro Igor, número 9, o centroavante, campo ofensivo, toque feito lá no meio, Wesley, abriu lá pelo lado direito Wesley. Tem passando o Isaac, é boa, bola para ele, invadiu a área, lado direito, buscou espaço pro cruzamento, a bola tá na área, pênalti! Pênalti pro Capital, pênalti no Juninho, ele invadiu a área, num possível rebote, o Sanderson chegou por trás, não foi o Sanderson, foi o camisa 7 lá, o Gustavo Santos, vamos ver outra vez? Olha só, foi na perna, né, do adversário, aí não tem nem dúvida, Gustavo Santos comete o pênalti no Juninho, pênalti do 7 do Tocantinópolis, do 7 do Capital, prepara lá o Giancarlo, é ele pra batida, vai bater com o pé direito, toma distância, experiente Giancarlo, centroavante da camisa 9, partiu pra bola, pé direito, bateu, gol do Capital, Giancarlo batendo o pênalti, furou a rede lá, hein, a bola que furou a rede, Giancarlo com o pé direito, bateu forte no ângulo do goleiro, olha outra vez, uma bola passou direto ali, né, a bola passou direto por dentro do gol, passou, foi pra rede, Giancarlo comemora, o Capital comemora o gol de empate aos 16 minutos, perdeu a chance de finalizar. Volta a bola, volta na direita, vem a batida pro gol, passa à esquerda, Wesley fica com a bola, bola tocada para trás, Cairo, pro Wesley, invadiu a área, levou pra esquerda, bateu pro gol, espalma Jonathan, espalma o goleiro, que defesaça lá do Jonathan, olha só como Wesley rabiscou na área, com a canhota ele bateu forte, a bola ia no canto esquerdo lá do goleiro, já perdeu a bola, Isaac recupera. Aí ele faz o passe, deu de presente lá para o Pedro Igor, invadiu a área, limpou para a canhota, bateu, salva! Salva o goleiro, salva o Prezzi! O daí é para levantar na área,
Gustavo Loboa bateu direto pro gol, pega lá o goleiro, pega Jonathan, fica com ela o goleirão, faz o passe, ela vem na direita, busca espaço lá pro cruzamento, bola levantada, tira de lá o Washington. Ela vai voltar lá na área, tá viva ainda, toque de cabeça, olha o gol! Gol! Do Tocantinópolis! Bola na rede, cruzada de um lado pro outro, e aí, o último toque de cabeça, vamos ver outra vez? Olha só, Gustavo Santos, né, foi o último a tocar na bola, ela vai pra rede, isso. Vai pro fundo da rede, é o segundo do Tocantinópolis, tá na frente, 2 pro Tocantinópolis, 1 pra equipe do Capital. Vamos pro reinício de jogo, autoriza o árbitro, rola a bola, começa a segunda etapa, vamos pra Capital, 1, Tocantinópolis, 2. Muita coisa ainda para acontecer aqui no Newton Santos. Ela volta lá para a equipe do Capital ainda. Aí vem a batida para o gol. Ela quicou, aí o Jonathan espalmou, depois para defender. Bom goleiro esse Jonathan. Tem o Everson pelo lado esquerdo. Vai buscar espaço ali para o fundo. Tem só o Pedro Igor lá na área. Ele busca espaço para o cruzamento. Jogou para a área, a bola passa por todo mundo e vai embora. Vai para a linha de fundo. O Jairo Nascimento se lamenta ali no banco, na área técnica. Na bola cruzada. É, na bola cruzada pelo Everson, Pedro Igor não conseguiu tocar na bola. Ela vem pro Wesley, dominou o lado direito, Wesley balançou pra cima do adversário pro cruzamento, jogou lá na segunda trave, é muito forte a bola. Pro Lelo, o Capital chega agora com muita gente, bola na área, dominou, bola batida pro gol. Gol! Do Capital! Bola na rede, no contra-ataque, tomou aqui o time do Capital e a bola batida. William jogou para a rede, olha ele aí, apareceu na frente do goleiro, pé canhoto, deslocou o goleiro Jonathan para empatar o jogo. Olha, a lei do ex aí, William, faz o gol, empata o jogo aos 24 minutos, segundo tempo. O Cantinópolis briga, o jogo é brigado ali naquele setor. Tá valendo, vem a batida pro gol, na trave, a bola no travessão lá do goleiro. Aí ela chega lá pro Tocantinópolis outra vez, na entrada da área, limpou, pintou o terceiro, batida a bola, gol! O Anderson, centroavante do Tocantinópolis, número 19, para botar a bola na rede. Olha só como ele limpou o Washington. E aí finalizou o goleiro Guilherme Prezzi para fazer o terceiro aos 41 minutos de jogo. Etapa complementar aqui no Newton Santos. O Anderson, centroavante, bola na rede. Comemora o Anderson, comemora o torcedor verde, comemora o Tocantinópolis. O Lelo briga pela bola, ela sobrou aqui para o Gustavo Lobó, botou na frente, abriu espaço para o cruzamento, levantou a bola para a boca do gol, ela passa por todo mundo e vai embora. Wesley tenta um passe lá no meio, aí furou o zagueiro, furou duas vezes, pintou o empate, driblou, vem a bola, batida, William não conseguiu finalizar para o gol. Que bola teve o Capital para empatar o jogo, quando agora pega a bola lá o Marcos Matheus e apita, termina o jogo aqui no Newton Santos. 2 para o Capital, 3 para o Tocantinópolis. Tocantinópolis leva o empate para o jogo da volta, próximo domingo, no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Jogo marcado. Muito bem, tá aí, acompanhamos o primeiro jogo, o jogo de ida entre a equipe do Capital e do Tocantinópolis, jogo que a equipe do Verdão do Norte venceu pelo placar de 3-2, já encaminhando aí a classificação para essa grande decisão do Campeonato Tocantinense de 2024. Um abraço para você que tá ligado, para você que tá acompanhando a gente, pessoal chegando aqui na nossa live, né, no nosso chat, no canal Esporte Mais TV no YouTube. A galera também já está ligada no Facebook da Unitins FM e também no site esportemaistv.com.br. Lembrando que estaremos também ao vivo através da TV Assembleia a partir das 16 horas e 50 minutos, a partir das 4h50 também na TV Assembleia, sinal aberto para você acompanhar com a gente. Você vai vendo as imagens aéreas aqui do estádio Ribeirão em Tocantinópolis. Agora vamos pro chão, né? Vamos pro campo de jogo. Você já vai vendo aí o gramado do estádio Ribeirão. Vamos ver a chegada da torcida, por enquanto chegada em pequeno número, o torcedor ainda chegando, digamos, um pouco tímido aqui no estádio Ribeirão, mas tem muito tempo para o jogo. A partida vai começar às 5 da tarde, hora oficial de Brasília.
Vamos passar aqui no nosso chat, né? A galera já mandando mensagens para nós, galera já interagindo. Lembrando que vamos convidando você para apoiar a nossa transmissão. Você que está acompanhando a gente, você que está acompanhando com sua família, seus amigos, tira aquela foto bacana aí do lado da sua TV. Você que está com seu celular, no seu computador, onde você estiver, tira aquela foto bacana, marque a gente nas redes sociais. O nosso Instagram é o @esportemais.tocantins, que a gente vai repostar, claro, com o maior prazer. @esportemais.tocantins. E você, claro, que ainda não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. E se puder, deixe o seu like, é importante também, e compartilhe a nossa transmissão. O Deon Loucura está dizendo, bora, bora, meu povo. O Thiago Moraes está com a gente, dizendo boa tarde. O Carlos Bueck está dizendo, parabéns pela transmissão, muito top. Parabéns, manda um abraço aí, estou em Paraíso ligado. Grande Carlos, está ligado com a gente. O Antônio Israel Gomes está ligado em Tocantinópolis, está dizendo, Tocantinópolis. O Israel Soares, na capital do Tocantins, está dizendo, Tocantinópolis vai ganhar de goleada. O Clisma está ligado com a gente, parabenizando a gente pelo profissionalismo. Muito obrigado, Clisma, seja bem-vindo aqui à nossa transmissão. Reginaldo está com a gente também, dizendo que está ligado, assistindo pela TV, a melhor transmissão do Brasil. Adaías Cardoso está dizendo que hoje o Sandro não joga na equipe do União, está machucado. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações das equipes para você se ligar com a gente, porque agora a gente vai voltar às semifinais do Campeonato Tocantinense, quando a equipe do Tocantinópolis venceu o Capital por 1-0 semana passada aqui no Estádio Ribeirão. Vamos acompanhar, vamos se ligar. Vai autorizar o árbitro, dá uma zerada lá no cronômetro. Dagoberto Modesto autoriza. O árbitro rola a bola, começa a primeira etapa. Vamos para a decisão da vaga. Tocantinópolis e Capital é o jogo. Lançamento aqui para o Everson. Botou na frente para o cruzamento, jogou para a área. Ela passa lá pelo Pedro Igor. Cobrou o Halloween. Domina lá o Cássio Halloween. Pro Gustavo Santos, pé direito, bateu rasteiro, pega lá o goleiro, largou, voltou a defender o goleiro Guilherme Prezi nessa decisão de vaga. Wesley pra canhotinha, bateu pro gol, pegou o goleiro, largou, voltou a bola. O árbitro vai dar só o escanteio. De novo, é mais um escanteio, vem bola pra área, levantamento, subiu, tirou de lá o Pedro Igor. Sobrou o rebote, vem a bola batida pro gol, passa por cima da meta o Caio Felipe, a bola é pra ele. Com liberdade, dominou pro cruzamento, levantou pra área, bola batida, na trave a bola. Na trave a bola do Paulinho, não entra. Perde a chance o Tocantinópolis de fazer o primeiro. Olha de novo, capricho lá no cruzamento do Caio Felipe. E aí bateu de primeira, ainda girou o corpo ali pro Caio Felipe. Lá pela esquerda, busca espaço lá pro cruzamento. Ela passou. Tocada na entrada da área, vem a batida, Prezi! Nos três últimos confrontos aí, contando os dois das finais do ano passado, mas essa semifinal. Bola levantada lá pra área, pegou o goleiro, largou, tá viva a bola, tirou, voltou pro Lelo. O Lelo que bateu, chegou o marcador, toca pra fora, ela vai pra linha de fundo. Vem Capital, bola batida pelo Lelo, com o pé canhoto ela subiu. Foi embora, foi por cima da meta. No campeonato estadual, Everson pro Halloween, levou pra perna canhota, vai bater dali, um drible a mais, puxou pra direita, bateu no canto, voltou a bola, tá marcado o impedimento. Lelo vai mexer na bola, autoriza o árbitro, rola a bola, começa a segunda etapa aqui no Ribeirão. Vamos pra definição do segundo classificado pra decisão do campeonato estadual de 2024. Lelo tenta achar o espaço, devolve lá pro Lobó. Ele tenta o cruzamento, jogou lá pra entrada da área. Wesley, batida pro gol, espalma o goleiro Jonathan. Joga a bola pra fora pro Halloween. Ainda tá com a bola o Tocantinópolis na entrada da área, tenta limpar o Gustavo. Tocou pra trás, tentativa da batida. Halloween, girou o corpo, salva o Guilherme Prezi. Tá perigoso, lá chegou o Gustavo Santos. Já perdeu a bola, ela ficou aqui pra Wesley. Wesley domina a jogada, tenta o passe. Ela voltou mais atrás, Arthurzinho bateu com desvio. Salva, Jonathan! Espetacular o Jonathan para salvar essa bola. Olha de novo, olha no replay. Wesley, bola desviada. Arthurzinho, pé canhoto, com desvio. Para aumentar ainda mais o grau de dificuldade para o goleiro. Volveu para o Daniel, levou para a direita. Ameaçou o tiro, levou mais um pouco. Vai bater dali, bateu rasteiro. Vai para fora, a bola vai para a linha de fundo. Lelo viu bem a jogada de ultrapassagem lá pela esquerda. Aí vem cruzamento, bola tocada lá pra boca do gol. Passou, voltou pro Wesley. Novo cruzamento, afasta, tira de lá o zagueiro. Tocou pra trás, largou pro Halloween. Aí já no Capital já volta pra marcar. Cruzamento, bola batida pra fora.
Pra fora, bola do Everson. O Tocantinópolis trabalhou com paciência. Olha só como faz o cruzamento com o pé direito, o Halloween. Tocou pro Everson e falou, faz Everson. O Carlinho tentou aproveitar o rebote, não conseguiu. A bola chega na direita, Gustavo Santos adiantou um pouco, tocou pro Everson. Se virar aqui tem o Anderson na esquerda. Everson levou, aí pintou o gol. Vem Tocantinópolis, Everson. Se caprichar, sai o gol, bola batida. Gol! Tocantinópolis, do verde, o Anderson número 19, contra-ataque de Almanac, Everson, Gustavo Santos pro Everson, ele foi pro fundo, cruzou para trás, o Anderson, pé direito, no ângulo esquerdo do Guilherme Prezzi, para fazer o gol, para abrir o placar aos 31 minutos do segundo tempo, na frente o Tocantinópolis, vibra. O Anderson, vibra o Tocantinópolis, vibra o torcedor verde, aumenta a vantagem o Tocantinópolis. O Anderson, número 19, 1 para o Tocantinópolis, carregou lá pelo lado esquerdo, Patrick, boa bola para o Juninho, busca espaço para o cruzamento, levantou para a área, olha o toque de cabeça, ela vai para fora. Jean Carlos subiu, vai pedir a bola ali o Dagoberto, para acabar o jogo, Tocantinópolis está classificado para a final do campeonato estadual. Para mais uma final de campeonato. Muito bem, estamos de volta, direto de Tocantinópolis, Estádio Ribeirão. Você vai vendo imagens aéreas aqui da cidade de Tocantinópolis, Estádio João Ribeiro. A galera está começando a chegar por aqui. Já vamos mostrar para você a chegada da galera. Inclusive, o torcedor do União já presente, já marcando presença aqui no Estádio Ribeirão. Tá ficando bonita a casa do primeiro jogo. Aqui os primeiros 90 minutos, você vai acompanhar daqui a pouquinho na Unitins FM, no canal Esporte Mais TV, né? Você vai acompanhar através do Facebook da Unitins FM, no Esporte Mais TV, no YouTube, através do site esportemaistv.com.br, claro, através da TV Assembleia. Você vai curtir direto do Estádio Ribeirão, é só o primeiro jogo. Lembrando que o jogo da volta acontece no próximo final de semana, aí é a vez da gente conhecer o campeão. O jogo será em Araguaína, no Estádio Mirandão. São 4 da tarde, 26 minutos. Você que está chegando agora, aproveite, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações. Um abraço aqui para a galera. Jardel Marinho já está por aqui. Pessoal chegando, Cássio Silva está dizendo, galera de Goiânia já está torcendo para o Verdão do Norte. O Nozô está com a gente em Porto Nacional. O Railton Rodrigues também está com a gente na torcida pelo Verdão. Pessoal do União também chegando aqui. O Thiago Oliveira está dizendo, qualidade de imagem, narração coesa e um jornalismo honesto e imparcial. Esse sim é o verdadeiro jornalismo esportivo que o Tocantins merece. Muito obrigado, Thiago. Muito obrigado pelas palavras. Estamos juntos aqui no canal Esporte Mais TV, no Facebook da Unitins FM. Detalhe. E no site esportemaistv.com.br. Edmar Rodrigues. Detalhe, estou aqui com o Nelson, ele que é torcedor fanático do Tocantinópolis. Nelson, a expectativa para esse jogo? Primeiramente, mandar um abraço aí para a equipe Esporte Mais, principalmente meu amigo Gilmar, que está aí, e para todo mundo. A expectativa é sair aqui com uma vitória e lá dentro de Araguaína um empate. Isso aí, falou o torcedor do Tocantinópolis, aqui à beira do Alambrado, Travares. Maravilha, tá aí tudo ao vivo para você acompanhar. A gente mostrou a campanha do Tocantinópolis na fase semifinal, agora é a vez da gente trazer a campanha da equipe do União. No primeiro jogo, no estádio Mirandão, em Araguaína, o jogo terminou empatado em 1-1. Vamos curtir agora os primeiros 90 minutos, os melhores momentos do jogo, vamos acompanhar. O Alisson dá uma zerada lá no cronômetro. Saída para o União. Autoriza o árbitro. Rola a bola, começa a semifinal do Campeonato Estadual 2024. Para o Rafael Baiano. Bom drible, levou mais um. Bola para o Frank. Lado direito do campo, invadiu a área, levou para a canhota com desvio. Ela vai para fora, escanteio. Levantou, jogou lá para a boca da área. Bola cruzada, passa por todo mundo. Vai embora, vai para a linha de fundo. Olha a chance que teve a equipe do União. O Gabriel Vinícius cruzou, a bola passou por todo mundo. Vai bater o Negreiro. Pé canhoto, jogou para a área, a bola passa, tocada, vai para a linha de fundo. Lateral cobrado. Aí a bola passa ali pelo Felipe. Perdeu a bola, deu uma cochilada. Retoma a equipe do Araguaína. Olha a bola tocada, vem a batida pro gol. Gol!
Pedro. Cochilou ali na saída de bola a equipe do União. O Araguaína foi muito preciso na jogada de ataque. A bola passada para o João Pedro com o pé direito. Ele finalizou o goleiro. Bateu no canto esquerdo lá do goleiro Luiz Vitor com o pé direito. Vem cobrança, barreira formada. Bola batida para o gol, vai por cima da meta, por cima do gol lá o Arango. Na hora da comemoração do gol, olha o Araguaína. Olha o Araguaína de novo, bola na área. Caiu lá o jogador do Araguaína, fica pedindo a penalidade. O árbitro manda seguir. Primeiro tempo, o Araguaína está na frente, tem 1-0 no placar. O gol do João Pedro. Vai bater o Arango, levantamento lá para a área. Bola está viva, olha o gol, pega o goleiro. Vinícius, o William ganhou do primeiro, não ganhou do segundo. Toma dele o Felipe. Bola devolvida do Arango para o Felipe. Bateu para o gol, passou à esquerda do goleiro. Bola levantada lá para a boca do gol. Subiu, tirou de lá o goleiro. Voltou o rebote. E aí a batida para longe do Negreiro com o pé direito. João Pedro, deu certo ainda. Ele ganhou do Felipe, levou para o pé direito. Limpou para a direita, vai bater dali. Bateu forte, pega o goleiro. Pega o Luiz Vitor. A bola volta aqui para o Rafael Baiano. Boa bola. Vem a batida para o gol. Ela passa à esquerda, vai embora. Teve desvio. É escanteio na batida do Bruno Moraes. Olha como ele recebeu. Veja novamente aí o Clau. Que o Eco iria entrar. Entendeu? Tudo bem. Então deve esperar um pouco então o treinador. Autoriza o árbitro. Saída para o Araguaína. Rola a bola. Começa a segunda etapa. Vamos para o segundo tempo aqui no Mirandão. Bola que chega tocada aqui pelo Rafael Leandro. Vem cruzamento, bola para a área, tira de lá. Tira de lá o zagueiro, indicando uma jogada ensaiada. Negreiro para cobrança, levantou lá para a área, vem o toque de cabeça, bola nas mãos lá do goleiro. Era para ter acontecido no intervalo. Granador, Luiz Primo, acabou esperando um pouco, mas agora vai acontecer. Olha a bola cruzada para a área, Jean para o gol! Golaço! Gol! Do União! Jean, número 17, faz o gol de empate. Bola na rede. Jean, olha de novo. Olha a pintura. Olha o gol, cruzamento. O Jean dominou com dificuldade aí. Um voleio espetacular para botar a bola na rede. Essa não deu para o Vinícius. Jean, 17. Belo gol, lindo gol. Comemora o Jean, primeiro dele no campeonato. Comemora o União, comemora o torcedor do União. Aqui no estádio Mirandão, Jean. Demorou para fazer, hein? Na primeira fase ele não marcou. Hoje, um golaço do Jean para balançar a rede. Bruno Moraes ou Arango, quem bate? Arango. Bateu direto, espalma Vinícius para tirar de lá. Voltou o rebote, a bola está de novo na área. Olha o gol, lá dentro, afasta, tira de lá. Vem aqui do lado direito, vem para o Souza. Tocou a bola para o William, bateu para o gol, espalmou o goleiro, tira de lá. O Luiz Vitor voltou. Muito bem, então aí acompanhamos os melhores momentos do primeiro jogo. O jogo no estádio Mirandão, quando a equipe do Araguaína e do União empataram em 1-1. E a gente já ouve o barulho e já vê que o Edmar Rodrigues está no meio da galera do União. Vai você, Edmar Rodrigues. Olha, estou aqui ao lado da charanga do União. Estou aqui com o Jamil, ele que é torcedor da equipe do União e veio até aqui torcer para seu time do coração. Jamilson, qual a expectativa de sair desse jogo com uma vitória aqui direto do Ribeirão? Boa tarde. Boa tarde a todos. E nós estamos pretendendo ter uma boa partida, né? Viemos de Araguaína e espero um bom jogo para cada um do lado, né, do time do Tocantinópolis União. Espero um bom jogo hoje nessa tarde, né, e que vença o melhor. Aí, Jamilson, falando ao microfone do Esporte Mais, aqui direto da arquibancada do estádio Ribeirão Tavares. Muito bem, tá aí o trabalho do Edmar Rodrigues, estava no gramado, foi lá até a torcida do União comparecendo aqui no estádio Ribeirão. Tá bonito, a galera tá chegando, a festa tá ficando bonita. Daqui a pouquinho, os primeiros 90 minutos aqui no estádio Ribeirão. Você já vai vendo aí jogadores da equipe do Tocantinópolis fazendo trabalho de aquecimento aqui à esquerda das cabines de imprensa. Daqui a pouquinho a gente vai com certeza mostrar também a equipe do União. União tá chegando agora, né? Tô vendo aqui já alguns... É os goleiros, né? Né, Edmar? É os goleiros que já estão no campo? Sim, já estão aqui. Ah, o time do União também. Bola. Tô vendo agora. Do outro lado.
Pois é, acabei olhando aqui, tô olhando aqui no nosso monitor aqui, acabei não vendo, mas agora eu vi. As nossas imagens estão mostrando com os trabalhos do Carlos Coelho e também do Alan César, os melhores cinegrafistas do estado do Tocantins, premiadíssimos, profissionais de alta categoria, trabalhando aqui no Estádio Ribeirão essa tarde para levar para você a melhor transmissão da decisão. Aqui, Tocantinópolis e União, é o jogo da ida, é o jogo que você vai acompanhar daqui a pouquinho, a partir das quatro, às quatro da tarde não, né? A partir das cinco da tarde a bola rola, você vai curtir com a narração do Gilmar Santos, com as reportagens e comentários do Edmar Rodrigues, com as imagens do Carlos Coelho e também do Alan César. Estaremos juntos aqui na direção de transmissão para você através da TV Assembleia, no canal Esporte Mais TV no YouTube, no Facebook da Unitins FM e no site esportemaistv.com.br. Pessoal do União vai batendo bola aí, os jogadores do União, a torcida, a charanga da equipe do Verdão já aqui à direita das câmeras de imprensa, já fazendo aquela festa tradicional, as nossas imagens vai mostrando tudo pra você, você vai acompanhando. E agora a gente vai pro segundo jogo, né? Segundo jogo entre a equipe do União e o Araguaína, o jogo que também terminou empatado. E aí a decisão foi para os pênaltis, vamos acompanhar agora, pra você que não viu, ver essa super decisão que foi para os pênaltis. E a bola vai rolar, a saída pro União, autoriza o árbitro, mexe na bola o Jean, vai bater lá pela direita o Ailton Júnior, 6 lá na área, pé direito, levantou lá pra boca do gol, a bola volta, vem a batida, bola rasteira, não tem impedimento, a posição é boa, batida lá pro gol, olha o gol, bola na área, na cabeçada, gol! Tourão, aos 49 minutos de jogo, primeiro tempo, a defesa parou, e aí a bola foi batida, o zagueiro tirou na primeira, tive impressão que tirou com a mão lá o Rafael, e aí chegou para tocar por último na bola o Giovani, para meter para o fundo da rede, para fazer o primeiro, olha de novo, olha a repetição, João Pedro, cabeçada, voltou para o Giovani, com a cabeça ele mete a bola para o fundo da rede. Rolando a bola, começa a segunda etapa aqui no estádio Mirandão. 0 para o União, 1 para Araguaína. Lateral para o União, está marcando o árbitro. O União tenta pressionar, 41, quase 42. Vai bater o lateral lá o Rafael Baiano. Vai levantar para a área. Bota força no braço, levanta a bola para a área. Chega o corte, Bruno Moraes levou. Vem a batida para o gol. Moraes, número 20, na batida de fora da área, espetacular a batida do Bruno Moraes, olha como ele dominou na perna esquerda, bateu, a bola quicou antes, enganou o goleiro Vinícius, vai para a rede aos 42 minutos, Bruno Moraes, quarto gol dele no campeonato, apita o árbitro Thiago Costa, termina o jogo, aos 50 minutos ele termina o jogo, prometeu até 52. Apitou o Thiago, terminou, vamos para os pênaltis. Vamos para a decisão nas penalidades aqui no estádio Mirandão. Primeiro jogo 1-1, segundo jogo 1-1 também. E seguiu o mesmo roteiro, né? O Araguaína saiu na frente. União buscou a igualdade. Igor Pato para a bola, experiente jogador da equipe do Araguaína. Prepara a cobrança, olha ele aí no detalhe. Ele, o Luiz Vitor, partiu para a bola, pé direito. Gol do Araguaína. Sai na frente o Araguaína, Igor Pato bateu e bateu muito bem, vamos ver de novo, olha aí o replay, canto direito do Luiz Vitor, se movimentou para o canto esquerdo, Pato bateu no canto direito, prepara lá a batida o Pedro, toma uma longa distância, vai partir para a bola, com o pé direito, é ele para a bola, ele e o Vinícius, já tem autorização Pedro, dá uma respirada, pé direito... Gol do União, tudo igual, bola na rede, é o Vinícius foi na bola, hein? O Vinícius foi na bola, olha de novo aí a cobrança, o Vinícius apontou o canto esquerdo lá, falou bate aqui, ele bateu, o Vinícius quase tirou essa bola e ela foi embora. Negreiro pra bola, ele e o Luiz Vitor, vai partir o Negreiro, já tem autorização do árbitro, habilidoso, canhotinho, pé canhoto na bola, bateu,
Quase que o goleiro pega, a bola vai para a rede. Ainda tocou na bola o Luiz Vitor. Deu sorte o Negreiro, deu azar o Luiz Vitor. Olha como ele tocou com o braço esquerdo. Ele ia para a direita, olha só. Teve a reação, tocou na bola, mas ela acabou indo para a rede. Entrou no segundo tempo, o Berione. Ele para a bola. Ex-jogador da equipe do Araguaína. Partiu para a bola, pé canhoto, na rede, é gol do União, tudo igual. 1-1, bateu bem, né, o Thiago Berione. Bota na rede, canto esquerdo lá do goleiro Vinícius, olha de novo. E o Vinícius outra vez indicou o canto lá, né? Bate aqui, ele bateu rasteiro. Tonhão para a bola, com o pé direito, ele vai para a batida, toma distância, pé direito, bateu, pegou o goleiro! Luiz Vitor, espetacular para defender. O Tonhão bateu fraquinho no meio do gol, olha só. Veja de novo aí no replay, como ele bateu no meio do gol. E aí, o Luiz Vitor fez a defesa. Bruno Moraes, a chance de botar o União na frente. Artilheiro do campeonato com 4 gols. Bruno Moraes, com o pé canhoto, ele vai para a bola. Ele, o Vinícius, pé esquerdo, bateu. Gol do União. Bola na rede. Faz 3-2. Coloca na rede. Olha de novo a bela batida, outra vez no canto esquerdo. Ele para a bola. Ele e o Luiz Vitor. Partiu Souza. Vai bater com o pé canhoto. Tem autorização do árbitro. Partiu para a bola, bateu. Gol do Araguaína. Bola na rede. 3-3. O Araguaína fez 4 cobranças. E a equipe do União fez 3. Agora vai o Rafael. Vai bater o Rafael para tentar fazer 4-3. Pra bola, Rafael, pé direito. É gol da equipe do União. Faz 4-3. 100% de aproveitamento para a equipe do União. Olha de novo a batida. Agora bateu no canto direito. O Vinícius ainda saltou, mas não conseguiu chegar. O União tem 2 chances para se classificar. Se o Araguaína perder agora, ou o Luiz Vitor pegar, ou então converter a última cobrança. Prepara o Giovani. Ele para a bola. Ele, o goleiro Luiz Vitor. Partiu para a bola. Pé direito. É gol do Araguaína. Tudo igual. 4-4. O Araguaína já fechou a série de cobranças das 5. União vai ter a última aí dessa série. Arango vai para a bola. Jogador experiente, o Arango. Já disputou, inclusive, Libertadores da América. Ele prepara. Prepara lá o Arango. Ele, o goleiro Vinícius e a bola. O experiente Arango vai para a cobrança. Se ele fizer, acabou. Se ele fizer, o União vai para a final. O Araguaína estará eliminado. Se ele perder, vamos continuar as cobranças. Arango para a bola. Pé direito, bateu, gol! Gol! Muito bem, então tá aí a comemoração, a classificação da equipe do União. Classificou-se nos pênaltis ao vencer o Araguaína por 5-4 após empate no primeiro jogo e também no segundo jogo por 1-1. O outro duelo, você já curtiu os melhores momentos, né? Do primeiro e também do segundo jogo, quando a equipe do Tocantinópolis venceu o Capital 2 vezes. No primeiro jogo, pelo placar de 3-2 lá no estádio Nilton Santos. No segundo jogo, pelo placar de 1-0 aqui mesmo na cidade de Tocantinópolis. O torcedor, você vai vendo a festa da galera do Verdão, o torcedor vai chegando, o torcedor do União também já está presente, jogadores ainda fazendo aquele trabalho final de aquecimento no campo de jogo, e o Edmaro Rodrigues está no campo de jogo, com certeza tem detalhe pra galera, vem aí trazendo as últimas informações, os destaques do jogo, meu caro Edmaro Rodrigues. É verdade, a galera está chegando, é acanhada, mas está chegando no estádio Ribeirão. Já estive ali, conversei com a galera do União. Agora estamos aqui com o Prima, né? O Prima, que é sempre gentil para atender a imprensa, vamos ouvi-lo. E poder trazer tudo aquilo que eu vivi no futebol, que foi junto com o Parreira, com o Zagallo, com o Luxemburgo, com meus meninos de 94, que nós temos um grupo maravilhoso, que eu acho que vai ser difícil montar um grupo igual aquele. Tomara que o Dorival Júnior consiga agora com a sandália da humildade, que nós precisamos ter humildade na seleção brasileira. Isso daí é importante, que o futebol conquiste as coisas, mas com os pés no chão. Chega de vaidade, chega de coisas, que com vaidade a gente não chega a lugar nenhum. Se me permite,
Prima, só te fazer uma pergunta. Você tem quase 70 anos de idade. Com essa motivação toda de disputar um campeonato tocantinense no interior do Brasil, o que isso representa do fundo do seu coração? Porque isso vai além de futebol. Você tem uma estrutura maravilhosa no Rio de Janeiro, tem uma família montada, tem sido, digamos assim, um pai para esse time do União. Agora me fala, como está esse velho coração que o velho Lobo Zagallo, com quem você trabalhou, sentiu muito? Eu perdi meu amigo, né, meu querido Zagallo. Mas eu guardo muita coisa dele boa e levo para a minha vida dentro do futebol sempre a serenidade. Né? Eu acho que o futebol, quem está fora do campo, aqui dirigindo, tem que ter serenidade. Né? É trabalhar sério, trabalhar firme durante a semana, exigir dos jogadores, exigir o que ele tem que tirar o máximo deles do dia a dia. Mas aqui no campo, eu acho que eles entrarem em campo, a vida é deles. Né? Eles têm que curtir isso daí, é um momento deles, é um momento único que você também não pode entrar em campo, nem eu. Então eles têm que aproveitar o máximo disso e botar para fora o que eles gostam de fazer, né? Que é jogar, é ter futebol, é ter isso aí como uma profissão de vida, que é muito bacana, cuida da saúde. Né? E eu estou feliz da vida, estar aqui em Tocantins. Porra, fui bem acolhido pela região de Araguaína. Eu quero agradecer o Premier Hotel, que é onde eu moro, né? Agradecer porque é um acolhimento muito grande. Eu estou lá desde o dia 7 de dezembro. Então vão passar para 5 meses. Então é muito importante falar em nome do grupo lá do hotel, porque não é qualquer um que acolhe assim a gente, né? E eu não vim aqui para passar tempo, né? Eu não vim aqui para curtir cachoeira, não conheci uma cachoeira, não conheci nenhum lago. Né? Eu só trabalhei, me dediquei à União e espero que todos os dois de equipe, estão de parabéns o Tocante Lopes quanto a União, que façam uma final, que eles sejam felizes dentro de campo e que vençam o melhor. Aí, o Luiz Carlos Prima falando ao microfone do Esporte Mais TV. Muito bem, então o trabalho do Edmar Rodrigues, o técnico Luiz Carlos Prima, trazendo, né, todo o seu conhecimento, falando aqui no microfone da equipe Esporte Mais, através do canal Esporte Mais TV no YouTube, no Facebook da Unitins FM, no site esportemaistv.com.br. Lembrando que daqui a pouquinho, a partir das 4h50, também estaremos ao vivo através da TV Assembleia para todo o estado do Tocantins. E olha só, olha a galera aí, nossas câmeras girando aqui pelas arquibancadas do Estádio Ribeirão, mostrando o torcedor. Você vai vendo aí a parte coberta lá, que tem inclusive a torcida do União. Você vai vendo esse pessoal aí de azul e branco, né? O pessoal do União, azul, branco e preto. Pessoal fazendo também a sua batucada, né? O pessoal do União também comparecendo. É a festa do futebol, é a festa da decisão. São os primeiros 90 minutos aqui no Estádio Ribeirão. Você vai curtindo, você vai acompanhando com a gente. Bom, deixa eu passar aqui mais uma vez no nosso YouTube, no chat Esporte Mais TV. O Luan Santos está com a gente, está dizendo show de transmissão, show de conteúdos. Muito obrigado, Luan. Um abraço, muito obrigado aí pela audiência, pela companhia. O Nozô está dizendo, estou ligado no celular, boa transmissão, o pré-jogo da decisão. Nozô está ligado com a gente em Porto, já falei agora há pouco. E o Franklin, nosso amigo Franklin Gomes aqui de Tocantinópolis, torcedor da equipe do Verdão do Norte, está mandando um abraço aí para o seu sobrinho, o Eduardo, que está acompanhando a gente diretamente de Aparecida de Goiânia. Tá ligado, tá acompanhando também a decisão do Campeonato Tocantinense de 2024. Manda um abraço também para o Alessandro Porto, presidente da Federação Tocantinense Futsal, tá ligado com a gente, tá acompanhando. Todo mundo ligado aqui com a gente. Manda um abraço para o professor Milton Teles, Denis Maurício, tá ligado com a gente. O Antônio Carlos Cardoso também tá por aqui. O nosso amigo Magno Ribeiro também tá acompanhando aqui a nossa transmissão. É um show de audiência, todo mundo chegando com a gente aqui. O Orlando Maria Dias Castro está dizendo, o meu Tec tem que ter determinação de atitudes para vencer mais esse jogo. Força, Tec! Vamos nessa, galera! Franci Costa também está com a gente dizendo, bora, Tec! O Anderson Rodrigues está dizendo, estou aqui nos Estados Unidos, na torcida pelo União. Quem também está com a gente aqui, olha só, Beto Gomes, assistindo aqui de Aparecida de Goiânia, torcendo pelo Tocantinópolis. Charles Almeida, torcendo pro Verdão aqui em Araguaína. É a galera, é o torcedor chegando com a gente aqui na nossa transmissão. Você que tá curtindo a gente, que tá acompanhando, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Você que está ligado, que tá acompanhando a gente, tira aquela foto bacana, tira aí com seus amigos, com a sua família.
E marque a gente, vai lá, poste no Instagram, marque a gente, que a gente vai repostar, claro, agradecendo sempre a audiência, a companhia, sempre a educação de todos os nossos queridos telespectadores que sempre nos dão a honra da audiência. E aí você vai vendo a chegada do torcedor. O torcedor vai chegando, muita gente chegando aqui no Estádio Ribeirão, hein, Edmar Rodrigues? É verdade, né? O público foi chegando acanhadamente, mas agora o público é muito bom. A presença do torcedor já é boa aqui no Estádio Mirandão. Você pode ver aqui do lado direito das cabines de transmissão completamente lotado, né? Do lado esquerdo também vai chegando mais gente. E é um público muito bom. Uma tarde onde temos decisão no Rio de Janeiro, decisão no Rio Grande do Sul, decisão em Minas Gerais. Então é um público muito bom. Está provando aí que o Tocantinópolis tem uma torcida apaixonada, Tavares. Muito bem. Quero aproveitar aqui também, Edmar Rodrigues, mandar um abraço aí para o nosso amigo, os nossos amigos que estão ligados com a gente. O José Neto está acompanhando aqui, está dizendo, estou aqui em Vera, Mato Grosso, torcendo para o Verdão, meu Tocantinópolis. Grande abraço, José Neto, acompanhando aqui. Ele mandou uma mensagem para a gente através do Instagram, na página da equipe Esporte Mais. Mandar mais abraço aqui antes de passar o comando para o Gilmar Santos, que vem aí para narrar todos os 90 minutos de emoção. Primeiro jogo da decisão aqui no Estádio Ribeirão, já, com a narração do Gilmar Santos, com as reportagens e comentários do Edmar Rodrigues e, claro, todo o nosso time trabalhando para levar para você a melhor transmissão aqui direto do Ribeirão. Quem está com a gente também aqui, o Reginaldo Rodrigues, está dizendo, tem hora que esse balão passa na frente da transmissão. Edmar Rodrigues, aquele balão, Edmar, está passando toda hora na frente da nossa câmera. É, aquele balão, ele tá por todos os lados do Estádio Ribeirão hoje, Tavares. É verdade. Um abraço aí para todo mundo. Muito obrigado a todos que ficaram com a gente nesse pré-jogo. A gente vai fazer um rápido intervalo quando a gente voltar com o comando já do Gilmar Santos, já trazendo a decisão do Estadual 2024 aqui na tela do Esporte Mais TV no YouTube, no Facebook da Unitins FM, no site esportemaistv.com.br e também através da TV Assembleia. Muito obrigado a todos pela audiência. Já, Gilmar Santos assume aqui o nosso microfone, o comando da narração para você acompanhar 90 minutos de Tocantinópolis e União aqui no Esporte Mais TV, a casa de todas as torcidas. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende.
Alô, você que se liga no futebol, campeonato estadual, decisão, primeiro jogo, estádio Ribeirão, Tocantinópolis, região norte do estado do Tocantins, jogo marcado para 5 da tarde, Tocantinópolis e União, são os primeiros 90 minutos de partida dessa decisão de 180 minutos, para a gente conhecer o campeão estadual de 2024, lembrando que não teremos um campeão inédito, já que o União foi campeão 30 anos atrás, em 1994, foi o segundo campeão estadual e o Tocantinópolis é o atual tricampeão, Tocantinópolis de 6 títulos, tentando aí um 7º título de campeão, enquanto o União vem para tentar o 2º bicampeonato, né, no futebol tocantinense. Em campo aqui as duas equipes que conquistaram os 2 primeiros títulos no campeonato estadual de profissionais, a equipe do Tocantinópolis em 93, o time do União em 94. Bola rola daqui a pouquinho, enquanto você vai vendo aí as belas imagens aqui do estádio Ribeirão, passeando aí com as imagens aqui do Ribeirão, e a bola vai rolar daqui a pouquinho. Time de arbitragem já no gramado, a equipe do União vem já já, o Tocantinópolis também, com as imagens do Carlos Coelho, com as imagens do Alan César, a direção de imagens do Orlando Tavares. Hoje nas reportagens e nos comentários, o Edmar Rodrigues. Bola vai rolar daqui a pouquinho. O torcedor continua chegando aqui ao estádio Ribeirão. Já é bom o público, mas vai aumentando, né? À medida que vai se aproximando aí a hora do jogo, o momento do jogo, o momento de a bola rolar para essa primeira partida decisiva. Hoje o primeiro jogo aqui, jogo de volta no próximo sábado no estádio Mirandão, em Araguaína. Vamos confirmar as escalações das duas equipes aqui no Ribeirão, começando com o time da casa, começando com a equipe do Tocantinópolis, que eliminou o Capital com 2 vitórias, 3-2 em Palmas, 1-0 aqui no último fim de semana. Tocantinópolis vem com uma mudança, Jonathan é o goleiro número 1, 2, Sanderson número 3, Gustavo Costa, 4, Robinho, meia dúzia, Caio Felipe, 5 para Bidelli, hoje substituindo Paulinho, que vai cumprir a suspensão pelo terceiro amarelo. Daniel Barros tem a número 8, 7 para Gustavo Santos, Cássio Halloween fechando ali, quadrado de meio campo tem a número 10, na frente Pedro Igor, um dos artilheiros da equipe, número 9, 11 para Everson, essa é a equipe escolhida, escalada pelo técnico Jairo Nascimento, que chega à sua 4ª final consecutiva no campeonato estadual do Tocantins, vai tentar aí um tetracampeonato. Destaque da equipe do Tocantinópolis, atacante Anderson, apesar de estar no banco de reservas hoje, ele vai revezando aí com Pedro Igor. Cada um deles tem 3 gols, né, no campeonato, são os artilheiros. O Anderson, 31 anos, 1,85m, 3 gols marcados na competição neste atual campeonato estadual de futebol. E o time do União, hein? Como veio o União? Depois de eliminar o Araguaína, 2 empates, 1-1 nas 2 partidas disputadas no Mirandão. A equipe do União bateu o Araguaína nos pênaltis, 5-4 no último fim de semana. E está na decisão. O Araguaína vem, aliás, o União, né, vem com o Luiz Vitor, o goleiro número 1. O Jackson, também conhecido como Sheik, tem a número 2, improvisado na lateral direita. Pedro Henrique, número 3, é o capitão do time. 14, Hector, deslocado outra vez para o miolo de zaga. Número 14, meia dúzia, o Jean Mineiro. No meio campo, 5 para Felipe. 8, Matheus, os dois retornando à equipe depois de cumprirem a suspensão pelo terceiro amarelo. 7 para Ezequiel, 10, Bruno Moraes, artilheiro do campeonato com 4 gols. Na frente, Jean Bá para Arango. Essa equipe escolhida, escalada pelo técnico Luiz Carlos Prima para começar o jogo. Principal destaque do time do União no campeonato é esse cara aí, ó. Bruno Moraes, meia, 34 anos, 1,80m, 4 gols, artilheiro do atual campeonato estadual de futebol de profissionais. Você vai vendo aí o time de arbitragem, de camisas brancas com detalhes em azul ali também. Já no gramado, aguardando apenas o time do Tocantinópolis para que a gente possa então ter o início do jogo. Time de arbitragem, escalado pelo Adriano de Carvalho, Alisson Sidney Furtado, árbitro principal. Fernando Gomes, o primeiro assistente, Washington Monteiro, o segundo assistente. E o vem quarto o árbitro, que é o Tarcísio Nascimento Matos. Vem Tocantinópolis, para delírio da torcida, para delírio do torcedor, aqui no estádio Ribeirão. Já estamos juntos pela TV Assembleia, estamos juntos no YouTube, no Esporte Mais TV. Muito obrigado a você que está chegando, você que vem com a gente nessa transmissão aqui do estádio Ribeirão. Galera que está conosco também através do Facebook da Rádio Unitins FM,
Campeonato Estadual 2024. Na Unitins FM, no YouTube, no SBA Assembleia. Aqui, a nossa torcida é por você. Não é isso, Edmar Rodrigues? Tudo bem, Edmar? Muito boa tarde, Gilmar Santos. Boa tarde, amigo do Sport TV. É, o público é bom, né? A galera a essa grande final. Já já teremos o início do jogo aqui no estádio Ribeirão. Tocantinópolis todo de verde ali, meiões, calções, as camisas em verde também, aliás, lindo uniforme, né, do time do Tocantinópolis, como é o do time do União também, vem aí com as camisas brancas, com um detalhe em azul ali na parte da frente, né, uma listra vertical ali em azul, muito linda também a camisa da equipe do União de Araguaína, que tenta o segundo título, e o Tocantinópolis para tentar um sétimo campeonato, que seria o quarto seguido, para tentar continuar fazendo história. Os dois que têm vagas nas competições nacionais na temporada do ano que vem, Copa do Brasil, Série D do Campeonato Brasileiro, Copa Verde, esse era o principal objetivo, mas claro que todos querem o título de campeão, não é isso, Edmar? É verdade, eu já falei com o Luiz Carlos, né? Ele falou que está feliz da vida. Quer que o time dele joga com alegria porque os objetivos já foram alcançados. Agora é que vença o melhor. Já já começo do jogo aqui. Árbitro do jogo, Alisson Furtado, está ali no centro do campo. Diga, Edmar. Vou falar com o Jairo aqui rapidinho. Jairo, o objetivo alcançado que é as competições nacionais. Mas agora, qual a importância do time? Bastante para chegar na decisão e chegamos por mérito. Do outro lado também tem um grande adversário que merece nosso respeito e também merece estar na decisão. Mas agora a gente vai procurar fazer o dever de casa, quer fazer um bom resultado para nos dar confiança, que a gente possa prosseguir sonhando com o título. Obrigado ao Jairo, falando aqui ao microfone do Sport TV+. Mais. Tá aí, o Jairo Nascimento então trazendo a opinião dele. A gente já tinha ouvido ali o estadual. Bola vai rolar já já. Os capitães estão ali conversando com o Alisson Furtado, a rapaziada da arbitragem, capitão da equipe do Araguaína, do União, né, que é o Pedro Henrique, número 3, e o Robinho, capitão da equipe do Tocantinópolis, camisa número 4. Dois zagueiros aí são os capitães de Tocantinópolis e de União, aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. E o torcedor continua chegando, né, muita gente ao estádio Ribeirão, momento ainda para as fotografias, já passamos 5 minutos, já temos 5 minutos de atraso aí para o início da partida, naquele horário previsto, né, de 5 horas da tarde para a bola rolar. Alisson Furtado, o árbitro do jogo, está com a bola ali embaixo do braço, você vai vendo aí, e vai autorizar já já o começo da partida, o início da decisão do campeonato estadual, final inédita no campeonato tocantinense. Lembrando que o União foi campeão em 94, a equipe do União que derrotou o Tocantins de Miracema em duas partidas, né? Ganhou em Miracema 3-0 no estádio Castanheira. É a única equipe, né, do futebol tocantinense que nunca disputou a segunda divisão do campeonato estadual. Quando foi criada a segunda divisão, em 2009, o Tocantinópolis nunca foi rebaixado, né? Os demais todos já passaram pela segunda divisão do futebol do estado do Tocantins. Vamos pro jogo. Demora um pouquinho lá o time do União, ainda está naquela resenha ali. O Tocantinópolis está pronto. E a saída é para a equipe verde. A saída é para o Tocantinópolis. O Alisson Furtado vai lá. Conversa com a rapaziada do banco lá da equipe do Tocantinópolis. Aqui no Ribeirão é a final do campeonato. É o primeiro jogo. Os primeiros 90 minutos. Próximo sábado, 6:30 da noite. Estádio Mirandão, Araguaína. Vai receber a partida de volta. Em caso de igualdade no número de pontos e no saldo de gols, aí teremos decisão por pênaltis. Lembrando que o União já vem de uma decisão por penalidades, né? Derrotou o Araguaína depois de empatar em 1-1 os dois jogos das semifinais. Vai rolar a bola, vai começar o jogo aqui na cidade de Tocantinópolis. Problema com o goleiro lá, com o Luiz Vitor, que vai trocar a camisa. Ele estava na camisa vermelha, vai vestir uma camisa preta
É isso, Edmar Rodrigues? É verdade. O Alisson aí, a arbitragem toda, está limpando o gramado para ficar aqui só quem realmente está inscrito, né? Alguns jogadores que estavam com uniformes diferenciados, ele foi lá e pediu para fazer a troca. Vai trocar o meião também. O meião vermelho lá, vai calçar o meião preto. Agora, isso tudo acaba atrasando, né? Um pouquinho o início do jogo. O torcedor fica na expectativa. Quem está em casa, quem está com a gente no YouTube, quem está conosco também na TV Assembleia, no Facebook da Rádio Unitins FM, fica na expectativa que a bola possa rolar. Quem está torcendo para a União, aquele que está torcendo para o Tocantinópolis, quem não está torcendo para nenhum dos dois também, quem está no nosso chat também, no YouTube, só para cornetar, né? Tem a turma da corneta. Muito obrigado a todos, sejam bem-vindos à nossa transmissão. Vai mexer na bola, Pedro Igor. Bola vai rolar aqui no estádio Ribeirão. O Tarcísio Matos, que é o quarto árbitro, ainda dá uma checada lá entre os bancos. Autoriza. Vamos para Tocantinópolis. E União é decisão do Campeonato Estadual de 2024. É o primeiro jogo. Juntos na TV Assembleia, no Esporte Mais TV, no YouTube, no Facebook da Rádio Unitins FM. Nossa torcida é por você. Aí a bola que chega tocada, vem cruzamento lá na área, subiu bem o goleiro. Luiz Vitor para fazer a primeira defesa, para pegar, para ficar com a bola sem rebote lá. O goleirão da equipe do União. Aí ele vai sair jogando, põe a bola lá no chão. É só o começo da partida, são os primeiros movimentos de jogo aqui. Aí subiu, tocou de cabeça o Jean. Tem ninguém lá da equipe do União, ela vai ficando então lá para o zagueiro. Gustavo Costa toca no Bidelli. Bidelli que hoje tem a responsabilidade de substituir o Paulinho. Paulinho fez aí uma reta final de campeonato excelente, né? Tomou o terceiro amarelo no último jogo. Tá suspenso. Fica como opção para o Jairo para a partida de volta. No próximo sábado, no estádio Mirandão. Aí a bola tocada para trás. Primeiro minuto de 0-0. Passa a bola lá pelo Daniel Barros. Ela vem aqui. Vem para o jogador que é o Gustavo Costa. Daniel de novo. Aí ele domina, tenta enfiada de bola pelo meio. Tentativa era com o Cássio Halloween. Chega tirando o Hector. Vai tirar o zagueiro, toca na bola lá o Robinho. Tava pressionado ali pelo Arango. Aí o Robinho toca lá pro goleiro Jonathan, fica com a bola. Sai jogando com o Daniel Barros. O Daniel é sempre o cara ali da saída de bola, do desafogo, né, pra esse primeiro passe ali, ele tem essa qualidade, tem essa característica. É o cara para fazer esse primeiro passe. Olha o lançamento, bola tocada. Tentativa era no meio com o Everson. Chega para tirar o Hector. Aí ela sobra lá pelo lado direito. Tocada lá para o Sheik. Perdeu a bola, recupera o time do União. Vai ficando a bola lá na direita. Ela passa então lá pelo Ezequiel. Arango perdeu a bola. Recuperação lá do Caio Felipe. Aí toca na bola, larga no meio. Ela vem no Gustavo Santos. É o Tocantinópolis tentando pressionar nesse começo de jogo. Daniel Barros prende ali a bola, toca, faz a abertura aqui do lado direito pro Gustavo Santos, bateu pro gol, ela sobrou no Everson, tá na área, tenta o domínio, afasta, tira de lá o marcador. Chega para tirar a equipe do União, a bola que chega tocada, que vai pra linha de lado. Posse de bola aqui pela direita, favorecendo o time do Tocantinópolis, já batido lateral. Bidelli, aí domina lá o volante, Bidelli. Toca no Gustavo Costa. Fez uma grande partida, aliás, duas grandes partidas, né, diante do Capital, na fase de semifinais do campeonato. Nas duas vitórias do Tocantinópolis. 3-2 em Palmas, no Nilton Santos, e 1-0 aqui no último fim de semana. Caio Felipe tenta o cruzamento na primeira. Ele tocou lá no Halloween. Faz o passe. Daniel Barros domina a jogada. Gustavo Santos. Bidelli. Se quiser, pode recomeçar ali com o Gustavo Costa, é o que ele faz. Já temos 3 minutos na etapa primeira. Gustavo Santos, Sanderson, Daniel Barros tenta ali primeira. Chega para tirar aqui do lado esquerdo o time do União e aí tem a falta marcada. Falta em cima do Bruno Moraes. Vamos ver outra vez? Olha a bola passada. O Bruno, quando tentou dar o tapa para botar na frente, chegou ali o Gustavo Santos, cometeu a falta. Alisson, Furtado, marcou. Favorece o time do União. Na batida, mal feita a cobrança. Bruno Moraes errou. Na batida, ela ficou para o Halloween. Levou, tenta o drible, puxou para a canhota. Tenta o tiro. Teve desvio ali parcialmente. Ela vai sobrando ainda para o Halloween.
Aí o Cássio Halloween do União está marcando o árbitro. Passamos de 4 minutos, primeiro tempo de jogo 0-0. Muito obrigado a você que está chegando, você que está com a gente na nossa transmissão do YouTube. Você que ainda não é inscrito, né, no canal do Esporte Mais TV no YouTube, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, deixe seu like, deixe a sua corneta também lá no chat, né, galera que está conosco. Mais uma vez, obrigado pela grande audiência. Bola que vem aqui do lado direito. Passa aqui pelo Daniel Barros. Domina aqui o volante da camisa 8. O cara do descarrego ali, como eu falei. Tá, o cara que faz essa bola circular, né? Robinho tenta o passe lá, o Robinho. Halloween chega por trás, comete a falta em cima do Ezequiel. Alisson estava próximo do lance, marcou a falta, favorecendo a equipe do União. Meio campo. Pedro para a batida. Tenta com o Jean. Toca o Jean. Tentativa de devolução. Arango buscava a jogada com o Jean. Ela vem aqui do lado esquerdo. Vem para o Bruno Moraes. Bola batida com desvio. Sobra. Fica lá para o Gustavo. Gustavo Santos para o Everson. Devolução para o Gustavo. É boa a jogada aqui pelo lado direito. Falta. Falta marcada. Falta do Matheus em cima do Gustavo Santos. Rapaziada, ficou pedindo ali um amarelo. Alisson sinaliza. Que tinha novo aí a falta. É boa jogada do Everson com o Gustavo Santos aqui pelo lado direito do campo. Tocantinópolis tenta pressionar. Empurrado pela torcida. Lembrando que União e Tocantinópolis jogaram no primeiro turno, né? No estádio Mirandão. O jogo foi 0-0. Ninguém conseguiu fazer o gol lá. E aqui, hein? Vai dar 0-0. Vai dar 1-1. Vai dar 2-2. Algum deles vai ganhar o jogo. Nosso chat. Aí a bola que chega tocada lá para o Robinho. Bidelli. Vem aqui no Daniel Barros. Ele tocou ali uma bola forte, né, para o Daniel. O Daniel conseguiu ajeitar para o Gustavo Costa. Volta para o Daniel. Halloween. Cássio Halloween. Faz a abertura. Caio Felipe. Halloween está pedindo. Caio recua. Recomeça lá com o jogador que é o Robinho. Robinho para o Bidelli, Bidelli para o Gustavo Santos. Se mandou aqui pela direita o Sanderson, a bola não foi passada para ele. Aí o Gustavo tenta o giro de um lado para o outro, fica com a bola, muito forte a bola do Gustavo para o Sanderson e a bola vai embora. Edmar Rodrigues, passamos de 6, chegando a 7 minutos. Placar é 0-0. Quem está melhor, hein, Edmar? Olha, Gilmar Santos, a equipe do União vem para jogar como manda o figurino, jogando fora de casa. Sabe que a equipe do Tocantinópolis é uma equipe que aqui dentro do Ribeirão manda nos seus jogos. E o Tocantinópolis fazendo aquilo, indo para frente, dominando as principais jogadas, principalmente com o Bidelli voltando, fazendo ali o quarto homem da defesa. E também aquele homem que sai com a bola, procurando o Halloween e o Barros, que sai muito, né, tanto pela direita como pela esquerda. No momento, o Tocantinópolis é um pouquinho melhor. Bola que chega tocada ali, tem a falta marcada pelo árbitro. Alisson Furtado marca a falta que favorece o time do União. E aí tem o Jean que está preparando lá, o Arango também está ajeitando lá para fazer a cobrança. O Pedro também chega, tem uma resenha lá, olha só. O Pedro ajeita. Uma conferência, né? É, chegou lá, falou pro Arango: deixa comigo, deixa que eu bato, sou o capitão do time. Eu sou o capitão, prepara lá o Pedro a cobrança. O Bruno Moraes também está na bola. Dois na barreira do Tocantinópolis. O Arango desistiu, né? Bruno Moraes ou Pedro? Pedro. O Bruno também desistiu. Vai bater o Pedro. Toma distância. Com o pé direito ele vai para a cobrança. Placar de 0-0. Partiu para a bola. Pé direito bateu forte. A bola fica no marcador e sobra lá para o Cássio Halloween. Aí ele fica com o rebote. Fica com a chamada segunda bola. Tenta o lançamento. Subiu o Pedro. Tirou de cabeça. Ela fica para o Arango. Faz o passe lá no meio. Chega bem para tirar a equipe do Tocantinópolis. O time verde fica com a bola. Bidelli faz a proteção. Caio Felipe. Esse é o Daniel Barros. Daí para o goleiro. Fica com ela lá o Jonathan. E aí tocou para o Gustavo Costa. Gustavo faz a abertura. Ela vem para o Sanderson. Enfiada de bola para o Pedro Igor. Não conseguiu dominar. Héctor fez o passe ali pelo meio. Ela passou lá pelo Matheus. Vai ficando lá para o Pedro. Pedro para o Sheik. Hoje de lateral direito o Sheik. Volante, não é? Jogador de meio campo. Revelado pelo Interporto Futebol Clube.
O Sheik hoje aparecendo como lateral pelo lado direito com a ausência do Rafael Baiano, né, que tá suspenso também. Quase 10 minutos. Primeiro tempo 0 a 0. Robinho. Caio Felipe. Aí a bola que chega lá para o Daniel. Daniel para o Bidelli. Bidelli tocou, faz a abertura. Ela vem aqui do lado direito. Sanderson. Passo feito lá no meio. Everson perdeu a bola, fica reclamando a falta. O árbitro não marca. Recupera o time do União. Passo do Arango. Ezequiel. Leva a bola. Tentou lá no meio. Chega para cortar, para tirar de lá o Gustavo Costa. Bola tocada para trás. Caio Felipe. Se precipitou, jogou no pé lá do Sheik. Sheik para o Pedro. Leva lá o Pedro Henrique. Tenta a enfiada de bola outra vez. Bidelli tira mais uma. Ela vem para o Everson. De primeira para o Gustavo Santos. Perdeu a bola. Bruno Moraes tenta a recuperação. Falta. Falta do Bruno Moraes em cima do Sanderson. O Bruno imediatamente ergueu o braço ali. Vamos ver de novo a jogada, olha só. Chegou o Sanderson por baixo, Bruno Moraes. O pessoal já pressiona lá o árbitro. Pressiona lá o Alisson Furtado pedindo um cartão lá para o Bruno Moraes. É mais ou menos isso, Edmar Rodrigues? É mais ou menos isso, né? Houve uma entrada forte do Bruno. Houve um encontrão com o jogador da equipe Tocantinópolis e o Alisson já pediu a marca. Parece que é sério, porque o Bruno Moraes foi quem sentiu mais. É, os dois continuam caídos aí, você vai vendo nas nossas imagens, aqui não passa nada. Bruno Moraes está caído ali, deitado, né? O Sanderson parece que já vai se levantando. Olha, vamos ver a jogada outra vez? Olha só, Bruno Moraes chegou, quando ele tentou tirar a bola, houve o choque, Bruno Moraes vai ser retirado ali para fora do campo. O artilheiro do campeonato estadual. Jogador que tem 4 gols marcados, o Bruno Moraes. Preocupação ali com o camisa 10. Lembrando que no ano passado, né, os artilheiros do campeonato marcaram 5 gols cada um. Tony Love jogando pelo Capital, foi vice-campeão. E o Everson pela equipe do Tocantinópolis, que marcou também 5 gols. Foi o campeão estadual, né? Então, ano passado, campeão e vice tiveram os artilheiros do campeonato. E ao que tudo indica, em 2024, ao que tudo indica, não. Os artilheiros serão também do campeão e do vice, né? Independente de quem seja aqui o campeão estadual, União ou Tocantinópolis. No momento, o Bruno Moraes, com a camisa do União, marcou 4 gols. Pedro Igor e o Anderson do Tocantinópolis têm 3 gols cada um. Aí vem a turma dos 2 gols, o Frank, o Gabriel Vinícius, que não está no jogo hoje, está suspenso, foi expulso na partida com o Araguaína no último fim de semana, ambos do União, e o Everson, que também tem 2 gols marcados. Vem bola aqui do lado esquerdo, Jean, é o Jean Mineiro, né? Tentativa era com o Matheus, chega, divide, briga lá o Jean, ela vai ficando para a equipe do Tocantinópolis. Tenta ser rápido aí na transição de bola. Gustavo Santos pro Everson. Botou na frente, levou lado direito. Cruzamento, afasta, tira de lá o Pedro. Voltou o rebote, voltou para o Gustavo Santos. Everson está impedido, ele prendeu. Agora tocou a bola para o Everson. Sanderson. Sanderson domina, tenta botar na frente. Busca espaço, cruzamento. Bola bateu no adversário, bateu no Jean. Do Jean Carlos, vai para a linha de lado. Posse de bola favorece o time do Tocantinópolis. Aí o Daniel Barros tenta o passe lá na área. Subiu, tirou o marcador. O pessoal fica reclamando lá um toque de mão. Alisson manda seguir. Bruno Moraes, está de volta o Bruno. Passe feito, bola na esquerda para o Jean. Leva o Jean para cima dele o Robinho. Robinho já fechou ali a marcação. A bola que chega tocada para o Arango. Para trás, tentativa de devolução lá para o Arango, vai tentar botar na frente, está marcado, está cercado, não tem ângulo para chutar, para o cruzamento, bola tocada, gol! É do União! No cruzamento da direita, Gustavo Costa meteu a cabeça na bola. Olha de novo, azar do Gustavo Costa, sorte da equipe do União. Cruzamento do Arango, ele limpou o Caio Felipe, cruzou com a perna esquerda, tentou tirar o Gustavo Costa. Ela vai para o fundo da rede,
É o primeiro do jogo aos 14 minutos. Primeiro tempo. Jogada de puro azar lá do Gustavo Costa, o excelente zagueiro do Tocantinópolis. Sorte do Arango, sorte da equipe do União que está na frente. Comemora o torcedor azul, comemora o União, comemora lá o Arango. Mesmo o gol não sendo dele, 1 para o União, 0 para o Tocantinópolis. E aí, Edmar Rodrigues? Aí, felicidade do Gustavo Costa, né? Porque o Arango já tinha perdido o ângulo. Ele bateu com outro pé, procurando alguém na área. Não tinha ninguém da equipe do União. Mas ele mergulhou na bola, o goleiro já tinha saído e a bola morreu no fundo do barbante. Está aí o placar 1, União 0, Tocantinópolis. 1 a 0, União está na frente na decisão aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. É, o Gustavo que faz um grande campeonato, né? Deu azar quando ele cabeceou para tentar tirar a bola. Ela foi para a rede lá do Jonathan. 1 a 0, União está na frente. Vibra o torcedor azul. Bola que chega tocada. Tentativa era do Gustavo Santos. Bateu nele por último. Vai para a linha lateral. Está marcando lá o Washington Monteiro. Confirma o Alisson Furtado. A posse de bola favorecendo o time do União no campo de defesa. É só o primeiro tempo de partida. Passamos de 15 minutos. O União está na frente. Tem 1 a 0. Bidelli no peito. Toca na bola. Gustavo Santos. Halloween. Tocou na entrada da área. Falta! Falta, marca o árbitro. O Pedro Henrique disse que foi na bola. O árbitro Alisson Furtado com muita convicção. Olha de novo. É, o Alisson estava muito bem posicionado, né? Falta um pouco para a direita, falta boa, favorecendo o time do Tocantinópolis, que tenta dar o troco rapidinho. Tomou o gol aos 14, vamos chegando a 16. O torcedor empurra. Como vai empurrar o torcedor do União no próximo sábado? No estádio Mirandão, vai empurrar o União para cima do Tocantinópolis. Hoje, primeiro jogo, mando do Tocantinópolis. Próximo sábado, 6:30 da noite, jogo de volta, mando do União. Quem vai bater, hein? Caio Felipe está na bola, Gustavo Santos também, Sanderson chega lá, diz alguma coisa lá no ouvido do Caio Felipe. O Caio com o pé esquerdo, o Gustavo Santos com o pé direito. Tem o Sanderson também na bola, barreira com 5 ou 6 jogadores. O Jean está deitado ali para a bola não passar por baixo da barreira. Vai autorizar Alisson. Autoriza o árbitro. Partiu para a bola. Caio Felipe. Bateu, ficou na barreira. Voltou para o Daniel. Vai bater dali. Teve desvio e teve o toque de mão também. Toque de mão lá do Pedro Igor. Falta marcada para o árbitro e marca. Favorece o time do União. Olha de novo aí a jogada. A tentativa do tiro lá do Daniel Barros. Ela ficou na mão do Pedro Igor. 0 Tocantinópolis, 1 para o União. Obrigado a você que está chegando, galera que está acompanhando, curtindo a nossa transmissão no YouTube, na TV Assembleia, juntos também no Facebook da Rádio Unitins FM. Nossa torcida é por você. Aí vem bola da direita, vem para o Sanderson. Carrega, leva a bola. Tem o Daniel pelo meio, ele erra o passe. Recupera a equipe do União. Arango, boa bola para o Jean. Dominou pelo meio, levou para o pé direito, bateu, teve desvio, ela vai para fora, vai para a linha de fundo. É escanteio, está marcando o árbitro. Marca lá o Alisson Furtado. Olha como ajeitou o Jean. Ele puxou para o meio, driblou lá o Bidelli. Ela bateu no próprio Bidelli, né? Número 5 foi para a linha de fundo. É escanteio lá pela direita, favorecendo o time de branco. Detalhe. O detalhe é o seguinte, tem um drone passando por sobre o estádio e o árbitro pediu para parar o jogo. A regra é clara, não pode ter drone sobrevoando durante o jogo. Vai bater o escanteio lá o time do União. É, enquanto tirarem o drone ali não pode. É o risco, né, que escorre, de repente, cair aí na cabeça de alguém, né? De um torcedor, de um jogador. Agora, o pessoal sabe que não pode, né? Não dá pra... Essa regra é antiga. Desde que surgiu o drone, é proibido. O Alisson dá uma olhada lá. Observa quando o drone foi embora. Vai bater então o escanteio lá, o time do União. É lá pelo lado direito. Tá na bola lá pra fazer a batida. O time
do União com o Arango. Pé direito, levantou para a boca do gol. A bola passa, tira de lá o Halloween. Volta o rebote aqui para o Bruno Moraes. Ele faz bem o drible. Leva para o pé direito. Pé direito não é o bom, né? Ele tentou o cruzamento. O Jean estava em posição de impedimento e aí nem foi na bola. Está jogando então o Tocantinópolis, que tem pressa. Está em desvantagem, está perdendo por 1-0. União vai ganhando o jogo. Gol contra do Gustavo Costa. Cruzamento do Arango. E o Tocantinópolis inverte lá os caras da beirada, né? Everson vai para a esquerda. E o Gustavo Santos mais aqui pelo lado direito agora. O Jairo então, isso é uma coisa que o Jairo faz sempre, né, nos jogos do Tocantinópolis. Tem lateral lá para cobrança o time verde. Refletores acesos. Vai bater lá o Caio Felipe. O arremesso lateral. Bola tocada lá para entrada da área. Tira a equipe do União. Subiu o Bidelli. Disputa a bola. Que é o Matheus. Matheus que não jogou, né, na última partida da semifinal. Estava suspenso pelo terceiro amarelo. Está voltando hoje. Aí a bola fica lá pelo meio. Bidelli faz a distribuição. Vem na direita. Gustavo Costa. Outra vez o Bidelli. Placar de 0 para o Tocantinópolis, 1 para o União. Sheik tira de cabeça. Vai voltar lá para o Daniel Barros. Ele deixa a bola sair, ela vai para a linha lateral. A posse de bola é para o time do Tocantinópolis cobrar. Everson dominou no peito. Por elevação ele toca na bola. Larga aqui para o Gustavo Costa. Tentou o domínio lá pelo lado esquerdo. Passamos de 21 minutos. Etapa primeira, primeiro tempo aqui no Ribeirão. Obrigado a você que está chegando, você que está conosco na transmissão no YouTube. Se inscreva no canal Esporte Mais TV no YouTube, ative o sininho, deixe seu like, deixe seu comentário também lá no nosso chat. Galera que está participando, galera que está curtindo a transmissão no YouTube, você que está conosco no Facebook da Rádio Unitins FM, galera que está com a gente da TV Assembleia, aqui, nossa torcida é por você. Aí a bola que chega tocada, Bidarda, Caio Felipe. Lateral domina, tem o Daniel pelo meio. Daniel Barros recebeu, já chegou a marcação. União vai exercendo a marcação muito forte, né? Não dando muito espaço aí para o Tocantinópolis. Quase metade do primeiro tempo. Bola lá do lado esquerdo. Robinho. Caio Felipe. Robinho outra vez. Aí o zagueirão. Tocou lá no Cássio Halloween. Daniel Barros. Gustavo Santos, se manda aqui o Gustavo Costa, bola é para ele, Gustavo Santos outra vez, já passou lá o lateral, Caio Felipe, aliás vai apoiando muito, né, o Caio Felipe nesse primeiro tempo. Everson ajeita, tocou para o Daniel Barros, vai bater dali, bateu, tira de lá o zagueiro, Héctor afasta, tira o perigo de lá, Cássio Halloween apanha o rebote, Caio Felipe para o cruzamento, lá o Sheik. Aí tocou pro Arango, bem o Robinho. Bem o Robinho para tomar do Arango. Cássio Halloween. Aí tenta o Tocantinópolis se armar outra vez. Gustavo Costa tenta a tabela. Ela chega lá no Cássio Halloween. Tentou na entrada da área. Dividiu, brigou. Daniel Barros toma a frente. Ela fica pro jogador que é o Caio Felipe. Tocou meio na fogueira lá pro zagueiro. Teve que se virar o Robinho, hein? Gustavo Santos marcado. Cercado, ele conseguiu fazer o passe. Bidelli faz a abertura de jogada. Bola para o Gustavo Costa. Ele tentou o passe por lá. Chegou tirando o Héctor. Afasta, põe a bola para a linha de lado. Posse de bola para o time verde do Tocantinópolis. Vem aqui no Gustavo Costa. Ele tentou o passe. Chega aqui para tomar o jogador da camisa número 8, que é o Matheus. Matheus tenta a bola esticada. Ela vai ficando lá para o Robin. Aí o Tocantinópolis tem liberdade. Daí pra frente é que o negócio tá congestionado ali de jogadores de branco. Ela vem aqui na direita. Sanderson tenta com o Everson. Corre atrás dela. Everson pra ganhar. Tocou pra trás. Deu uma escorregada lá, deu uma patinada o Bidelli. Jean pro Arango. De primeira pro Jean. A posição dele é boa. Vai botar na frente. Chega o Gustavo Costa. Caiu lá na área, caiu o Jean, o árbitro manda seguir, o Arango vai reclamar e amarelo para ele. Amarelo para o camisa 11 da equipe do União. E o Alisson manda ele lá para longe. É, aí
Aí o Arango reclama, toma o amarelo. Vamos ver de novo a jogada. Olha só o Jean. O Jean domina, carrega a jogada, deu uma patinada lá o Gustavo Costa. E aí o Jean caiu lá na área também. O árbitro entendeu como lance normal. E na sequência aplicou o amarelo lá pro Arango por reclamação. Reclamou, ele vai mostrar o amarelo, né, Edmar Rodrigues? É, e uma reclamação acentuosa, né? O Arango saiu do lado direito, foi lá do lado esquerdo, né, reclamar. E houve um trança-pé dos dois jogadores e o jogador do União caiu. Escanteio batido, bola na área, tira, afasta a zaga da equipe verde. Ela vai sobrando aqui ainda para a equipe do União. Bruno Moraes, no meio. Matheus tenta o passe, tira, afasta o marcador. Opa, falta do Matheus que vai tomar o amarelo também. Pela falta cometida no Daniel Barros. Mais uma falta. E o amarelo para o Arango foi por reclamação, né? Agora para o Matheus, pela falta cometida lá no Daniel Barros. Está aí a confirmação do amarelo para o camisa 8 da equipe do União. Lembrando que o Matheus está retornando de uma suspensão por 3 amarelos, né? Já tomou mais um aí. Foi uma falta providencial, né, Gilmar? Bola enfiada, tocada aqui pro jogador que é o Sanderson. O assistente está marcando lá a falta. Falta do Hector no Sanderson. O Hector reclama lá com o Washington Monteiro. O Alisson vai lá. Tá mostrando lá o apito. Tá dizendo que só quando ele autorizar. E aí prepara lá a cobrança o Sanderson. O próprio Sanderson na batida. 0 Tocantinópolis, 1 para o União. Vai bater o Sanderson, barreira formada. Só o Bruno Moraes está na barreira ali. Camisa 10 aí, artilheiro do campeonato. 4 gols marcados. Vai bater aqui do lado direito Sanderson. Tocantinópolis manda 6 lá para a área. Dá uma congestionada verde lá na área do União. Para a bola, tem autorização do árbitro. Partiu para a bola, com o pé direito. Levantamento na segunda trave. Subiu, tirou de lá o marcador, tirou de lá o Sheik. Volta a bola. Aí vai tomar o Arango. Ele tenta levar. O último toque foi do camisa 11 do time do União. Então, posse de bola para o Tocantinópolis. Para bater lá o Caio Felipe. Aí ele sai jogando, passamos 27 minutos. Segue 1-0 para o União. Gol contra do Gustavo Costa. Bola do Daniel Barros. Cássio Halloween. Caio Felipe para o cruzamento. É muito forte a bola. Ela vai chegar ainda para o Pedro Igor. Quando ela quicou e aí chegou para tirar o jogador que é o Jean. O Jean Carlos tocou na bola, jogou para a linha de fundo. É escanteio pela direita. Vai bater a equipe verde. Tocantinópolis tenta pressionar. É empurrado pelo torcedor. Sanderson vai para a batida. Os grandalhões vão para a área. Sanderson. Gol! Rede para empatar o jogo no cruzamento, na batida do escanteio. Olha como ele subiu com estilo, cabeceou e ainda ficou observando a bola entrar. A bola foi no canto direito lá do Luiz Vitor para Dede Vibra, o Tocantinópolis. 1-1, jogo empatado, Edmar Rodrigues. O Tocantinópolis que procurava você para jogar pelo lado esquerdo, né? E foi do lado direito. Cruzamento que a bola chega para o zagueiro. O Robinho foi muito feliz, né? Subiu no alto, né? Conseguindo empatar o jogo. Está 1-1. O jogo está bom, Gilmar. Eu acho que o União está jogando dentro das suas características e o Tocantinópolis chegando em casa tentando fazer o melhor que tem nessa tarde de hoje. Robinho empata o jogo, tudo igual aqui no Estádio Ribeirão. E agora é o seguinte, né? A dupla de zagueiros do Tocantinópolis marcou 2 gols. O Gustavo Costa fez contra, um lance de puro azar, como nós falamos, lá aos 14 minutos. E agora o Robinho empata o jogo, Anderson. Esse é o Gustavo Costa. Toca na bola. Deixa ali para o Daniel Barros. Levou a jogada para o Gustavo Santos. Boa bola na direita. Everson, posição dele é boa. Cruzamento, afastou, tirou de lá de novo o zagueiro. Tirou o Hector. Aí a bola de novo para o Everson. Na entrada da área, o Santos. Aí não tem como finalizar, ele prende. Tocou, ela vem aqui para o Sanderson. Fica com ela o camisa 2. Mais atrás para o Daniel Barros. É o Tocantinópolis tocando a bola. Recupera a equipe do União.
Bom passe do Jean. Aí a tabela. Jean para o Felipe. Vai chegar lá o Caio Felipe. Chega primeiro do que ele, o marcador. Bola devolvida, tabela. Lá pelo lado direito, a tentativa do cruzamento. É tiro de meta, tá marcando o árbitro. Marca lá o Alisson Furtado. Na tentativa do cruzamento lá do Ezequiel. Ela acabou batendo no adversário. Aliás, a disputa de dois caras que tem o nome de Ezequiel. Porque o Bidelli também se chama Ezequiel. Sabia disso, Edmar Rodrigues? Sim, o Zé quer que liga a casa, Gilmar Santos. Uma boa marcação, uma boa disputa. O Bidelli faz aí aquele pivô, um verdadeiro volante aqui da equipe do Tocantinópolis. Enquanto o ataque da União é comandado aí, procura enfiar as bolas para o Jean e também para o Ezequiel. 32 minutos. Etapa primeira de jogo, 1-1. Jogo de dois gols, jogo bom aqui no Ribeirão. Aí a bola batida pelo Gustavo Santos. Jogou para longe. Ela vai por cima lá da arquibancada, caiu lá fora do estádio, né? Por cima ali da cobertura da arquibancada do gol defendido ali pelo Luiz Vitor. Vem pela audiência, aí vem cruzamento. Bola chega lá pro Jean, tá na área. Toque para trás, Bruno Moraes levou, tentou o drible, voltou a bola pro Arango. Caiu lá, o árbitro manda seguir. O Arango fica caído lá, manda seguir o árbitro. Aí levou vantagem o Gustavo Santos. Halloween, carrega lá o Halloween. Leva a bola o Halloween. Cássio Halloween, Gustavo Santos. Faz bem a distribuição. Caio Felipe, fica com a bola. Domina lá pelo lado esquerdo. Tocou no Daniel Barros. Tem muita gente de verde aqui do lado direito. Bola pro Everson. Everson tá de novo aqui na direita. Cássio Halloween, domina a jogada. Aí ele busca o espaço lá pro cruzamento. Tenta a jogada com Pedro Igor. Ela vai embora. Vai pra linha de fundo. Agora no lance que o Arango caiu de novo lá na área, Edmar Rodrigues. Ele nem ousou, nem arriscou reclamar, né? Já tem o amarelo por reclamação. E aí não reclamou dessa vez não, né, Edmar? O Arango tentou cavar a falta. Quando o corpo não conseguiu, ele olhou que o Alisson estava bem perto dele, a um metro. O Alisson falou, não houve nada. Ele só sorriu, levantou, bola, segue o jogo. Caído. Segue o jogo aqui no estádio Ribeirão, tá caído lá o Jonathan, goleiro da equipe do Tocantinópolis. Tá caído lá no solo, tá caído lá no gramado. Galera que tá com a gente no YouTube, você que ainda não é inscrito, né, no canal Esporte Mais TV, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho, deixe também a sua opinião. Quem vai ganhar o campeonato estadual, hein? Tocantinópolis ou União? E o árbitro Alisson Furtado, a parada ali para hidratação, aproveitando que o goleiro Jonathan tá caído lá, não é isso, Edmar Rodrigues? E o jogo, Edmar, 34, quase 35 nesse primeiro tempo. Justamente, eu fui ali no banco perguntar se teria parada técnica, né? Parou agora devido à contusão lá do goleiro, fizeram 2-1. Olha, o jogo é muito bom, Gilmar, um jogo franco, jogo aberto, onde a equipe do União tenta sempre as jogadas com o jogador... o Arango, né, um jogador habilidoso, jogador que apesar da idade é um jogador que corre muito aqui pelo lado direito. O Bruno Moraes um pouco apagado do jogo, mas o Ezequiel, o Jean, são jogadores muito rápidos, né, jogadores que chegam sempre aí na frente do goleiro. O Jonathan é um jogador que joga muito adiantado, né, e a defesa também, a defesa do Tocantinópolis jogando lá em linha alta, com o Bidelli sendo aí sempre quase o último homem de marcação da defesa do Tocantinópolis. Então um jogo muito bom. O Luiz Carlos Prima falou que veio para desfrutar desse momento, né, que já chegou a final da competição, isso era o que mais importava para a União. E o Jairo, né, com a responsabilidade, jogando em casa, de vencer o jogo. Eu creio que vai sair mais gols durante essa partida, porque as duas equipes estão jogando com aquilo que tem de melhor e é um bom jogo. O torcedor que veio aqui, com certeza, está gostando dessa partida. O jogo continua parado aqui no estádio Ribeirão. Aproveitaram e mandaram um abraço para a galera que está com a gente, o Nicolas Christian, lá em Bom Despacho, Minas Gerais. O Joãozinho, né? O Joãozinho em Palmas, Joãozinho lá da Casa de São Paulo. Maninho, Júnior, toda a rapaziada lá. O Antônio Cardoso também está acompanhando a nossa transmissão. Quem mais está conosco aqui? O Vinícius Cantuário, né? Da equipe do União. Diga, Edmar. Não, é que o caso curioso aqui, o ex-presidente, o presidente... do União, Douglas, fazendo aí com alguns sinais pro Alisson, e o Alisson devolveu o sinal. Alguma coisa vai acontecer. Mandar um abraço aqui também para o nosso amigo Carlinhos, lá da Palmas Diesel. Diz que tá torcendo pro União, né, pro futebol de Araguaína.
Está dizendo aqui, muito top a cobertura de vocês, estão de parabéns, é inovador para a gente, né, e para todo o estado, bom trabalho. Muito obrigado ao Carlinhos, lá da Palmas Diesel, Bombas Injetoras. É, o Luiz Carlos Lula também está com a gente, conhece esse cara, Edmar Rodrigues? Meu parceiro, né, Luiz Carlos Lula, já fiz muitas pistas com ele no tempo do rádio, né, no tempo que o repórter podia entrar em campo. Hoje, com respeito aos artistas, a gente não entra no gramado. É, quando vocês fizeram dupla, Edmar Rodrigues, quem fazia a primeira? O Lula. Ah, o Lula fazia a primeira, né? Você fazia a segunda voz, né? Sim, o Lula é um baluarte. Aí a bola que é batida lá pelo Pedro Henrique. Reiniciado o jogo aqui depois do atendimento lá para o Jonathan. E também, claro, o árbitro aproveitou para a parada, para a hidratação, que se transforma em parada técnica. Aí manda seguir lá o árbitro do jogo, Alisson Furtado. Felipe, falta nele. Falta do Bidelli no Felipe. Falta do camisa 5 verde, no camisa 5 de branco. É lá pela direita a falta. Passamos de 37 minutos. Etapa primeira, primeiro tempo aqui no Ribeirão. Um para o Tocantinópolis, um para o União. Vai bater lá o Pedro Henrique outra vez. Zagueiro, o Pedro Henrique está jogando com uma touca ali na cabeça, né? Uma proteção. É que no jogo, segundo jogo da semifinal, depois do ataque aqui eu vou te contar. Aí a bola chega para o Arango. Tenta o cruzamento lá o Arango, a bola vai para fora. É só tiro de meta, tá marcando o árbitro, favorecendo o time do Tocantinópolis. Mas o Pedro Henrique, zagueiro do União, no jogo passado ele teve um choque, né, de cabeça com o jogador do Araguaína. Aí teve que dar alguns pontos. É, ele, durante, né, o restante do jogo, ele usou aquela touca lá dos nadadores, né, da rapaziada que pratica natação. E pro jogo de hoje ele veio com ela. Continuou usando lá aquela touca lá que na cabeça, o jogador Pedro Henrique, zagueiro da camisa 3, bom zagueiro da equipe do União. Everson recebe lá o apoio do Alisson para se levantar, falta batida. Bidelli, esse é o Robinho, o autor do gol de empate. Jonathan, Gustavo Costa, autor do primeiro gol, só que marcou contra, né, no cruzamento do Arango. Jonathan faz bem o passe. Caio Felipe, Everson, adiantou demais. Bateu nele, bateu no adversário, último toque do Everson. Posse de bola para a equipe do União, está marcando a arbitragem. Vamos nos aproximando de 40 minutos. Primeiro tempo aqui no Ribeirão. É muito bom público aqui no Ribeirão. Aliás, esse lado aqui das cabines de imprensa, praticamente lotado, né? E atrás dos gols também tem muita gente para acompanhar, para ver esse primeiro jogo da final do Campeonato Estadual. Tocantinópolis pela quarta vez, tentando aí o quarto título, né? Sexta final consecutiva do time verde aqui de Tocantinópolis. E União, que depois de 30 anos chega à decisão para tentar um bicampeonato. Everson, aí ele faz o passe, ela vem aqui para o Gustavo Costa. Zagueiro domina, carrega, tocou para o Bidelli. Pedro Igor, meio apagado no jogo Pedro Igor, né? Muito marcado também, né, Edmar Rodrigues? É verdade, marcação muito forte, né, da equipe do União. Tanto o Pedro quanto o Hector, né, dois jogadores fortes na marcação, marcando bem. E o meio campo também do União, né, faz uma marcação muito forte. Portanto, para você ver que o Everson está sempre trocando de lado. No momento, por exemplo, ele está do outro lado, né, sempre revezando com o outro Gustavo. Bola para a equipe do União fazer a cobrança e arremesso lateral. Já batido. Sheik. Arango. Toma lá o Everson. Tenta o passe, erra também. Ela fica para o Arango, tenta botar na frente. Ganha bem dele lá o jogador que é o Caio Felipe. E o assistente está marcando. Impedimento. Fernando Gomes. Marcou impedimento ou marcou a falta, hein, Ed? Impedimento, ele voltava do impedimento. Ele deixou ele tocar na bola. Quando ele tocou, marcou o impedimento. Robinho faz a cobrança. Caio Felipe. Primeiro tempo, passamos de 41 minutos. Fica de olho aí na rapaziada da arbitragem. Quantos minutos mais de jogo aqui no primeiro tempo? Tô ligado. Gustavo Santos. Toma a equipe do União. Passa a bola ali pelo Felipe. Tocou pro Bruno Moraes. Bruno Moraes, depois que teve aquele choque aqui com o Sanderson, também deu uma subida no jogo, né? O Bruno Moraes, que é um cara
com muita habilidade, artilheiro do campeonato. Aí ele recebe a bola. Chega lá o Pedro Igor, tenta a falta por trás, falta do Pedro Igor. E amarelo para ele também. Vai amarelar para o Pedro Igor, centroavante da camisa 9. É a jogada característica para amarelo, né? Os árbitros sempre mostram amarelo nesse caso, né, Edmar? É verdade, ele está usando o critério. Marcou para um lado, marca para o outro, né? Primeiro ele deu com o Pedro Igor, o jogador Arango, né, por reclamação. Agora ele deu com o Pedro Igor, né? Tocou por trás do jogador do União e ele foi lá para o cartão amarelo. O Alisson está sempre bem colocado, Gilmar. É dificilmente quando o jogador olha, ele não está com o pé. A bola é um pouquinho de longe aqui, o Arango está preparado lá para bater com o pé direito. Com o pé esquerdo lá está preparado o camisa 5, que é o Felipe, que também está retornando ao time depois de cumprir a suspensão. O Arango fica para a cobrança, candidato único, eleito por aclamação lá para fazer a batida. 3 na barreira da equipe do Tocantinópolis. Vai bater o Arango, 42, quase 43. Ele prepara lá a cobrança, está um pouco de longe, ele pega bem na bola, pé direito para o levantamento, jogou para a boca do gol, subiu bem para tirar de lá. O zagueiro afasta, tira de lá o Robinho. Aí ela sobra para a equipe do Tocantinópolis. Opa! Falta e vai tomar o amarelo o Pedro, zagueiro da camisa 3 do time do União. Também amarelado pela falta cometida quando o Halloween tentava puxar o contra-ataque. O Pedro cometeu a falta, tomou o amarelo. Está aí a confirmação do amarelo para o Pedro Henrique, zagueiro capitão, camisa 3 da equipe do União. Mais um amarelado, hein, Edmar Rodrigues? Aqui perto de mim, falta para matar o contra-ataque da equipe do Tocantinópolis. Ele está usando o mesmo critério, Gilmar. Aplica a falta e o cartão amarelo quando merecido. Caio Felipe, esse é o Daniel Barros. Fica com a bola lá, o camisa 8 da equipe verde. Ele vira o jogo. Ela vem aqui para o Gustavo Costa. Com o pé canhoto ele trabalha. Daniel Barros outra vez. Bola vem aqui para o Gustavo Santos. Belo drible. Bela finta. Ficou com a bola. Tenta de novo lá o drible. Carregou a bola. Levou pelo meio. Tocou no Bidelli. Vai passar lá o Caio Felipe. É para ele. Leva, puxa para o pé canhoto. Tenta o cruzamento. Afastou, tirou de lá o Pedro Henrique. Aí o passe do Felipe. Ela vem aqui para o Jean. Jean que marcou, na minha modesta opinião, o gol mais bonito do campeonato, hein? Naquele empate 1-1, na primeira partida da semifinal entre... União e Araguaína. 6 minutos. Vamos a 51, então, no primeiro tempo. Arango não conseguiu chegar na bola. Toma lá o time do Tocantinópolis. Tentativa era com o Everson, chega tirando ali o Héctor. Pedro Henrique, esse é o Matheus. Matheus faz a abertura, a bola vem aqui para o Jean Carlos. Lateral corre para evitar a saída. Já passamos de 45, já 40, chegamos a 45 agora. Vamos a 51 então. Subiu lá a placa do quarto árbitro, do Tarcísio Nascimento Matos. Tarcísio Nascimento Matos, que é de Tocantinópolis. Sabia disso, Edmar Rodrigues? Sabia sim. Inclusive, é o grande cidadão tocantinopolino. É, o Edmar Rodrigues é muito, sempre muito bem informado, né? Falta marcada ali em cima do Pedro Igor. O jogo está parado aqui no Ribeirão. Quase na metade do campo. Vai sair jogando lá o time verde. Já batida a falta. Gustavo Santos. Sanderson. Tem o Pedro Igor pedindo lá na área. Bola para ele. Subiu, tirou o Pedro Henrique. Sobrou o rebote para o Halloween. Tentou o tiro. Bateu, ficou no marcador. E aí o jogo está parado. O jogo está parado, teve o choque lá no Pedro Henrique, que está caído. E o Pedro Henrique, que já teve aquele outro choque lá no jogo passado. Olha só como o Felipe chegou fazendo a falta. Mas o árbitro já havia... Parado o jogo. Estava balançando ali os dois braços, aquele sinal característico de que o jogo estava parado, né? Para o atendimento lá, o Pedro Henrique. Quando há esse tipo de choque, né, Edmar? Sempre os árbitros param o jogo imediatamente, né? É a recomendação, né, da CBF, né, e das federações. Qualquer choque, né, com a cabeça tem que ser parado imediatamente o jogo. Então, antes da falta do Felipe aqui, já estava paralisado o jogo. Independente do que acontecer nesses minutos que restam de primeiro tempo aqui, Edmar Rodrigues. Bom primeiro tempo, né?
Não, sim. Independente de qualquer resultado, foi um jogo muito bom, Gilmar Santos. Não ou sim, Edmar? Ah. Não ou sim? Não entendi. Não ou sim? Sim. É porque o quarto árbitro veio falar comigo aqui quando eu falava contigo, mas eu já tinha o detalhe que ele queria me falar. Reformula a pergunta. Foi bom esse primeiro tempo, né, Edmar? Independente do que aconteça nesses minutos que restam, né? Ótimo, foi um bom... O torcedor que veio aqui, o torcedor que está assistindo o jogo, com certeza está satisfeito. Duas equipes jogando para vencer, jogando na bola, apesar de ter alguns cartões amarelos, nenhum foi para jogada violenta, simplesmente para jogadas, faltas táticas, né, para matar jogadas. Um jogo muito bom nesse primeiro tempo, Gilmar. Então deixa eu te apertar, Edmar Rodrigues. Qual torcida pode ter mais esperanças aí para o segundo tempo, hein? Olha, você me deixou agora em cima do muro, porque o jogo é muito atípico, né? União joga pelo um resultado e o Tocantinópolis por outro. Então, assim, eu acho que são duas equipes que estão jogando com o resultado debaixo do braço. Quase 48 aqui é o primeiro tempo. Edmar ficou literalmente em cima do muro. Bola que chega lá do lado esquerdo para o Robinho, o autor do gol de empate. Carrega lá o Robinho, prendeu, faz bem o giro, evita a saída, tenta a jogada, passe feito, subiu, tirou de lá o Héctor, Sheik, deu de presente lá pro Pedro Igor, aí ele tocou pro Halloween, levou, carregou o Halloween, ganhou do primeiro, não consegue ganhar do segundo, Felipe fica com a bola para sair jogando, toca lá pro Arango, Arango tentou o drible, manda seguir o árbitro, a bola chegando lá pelo lado direito, tocada vem aqui, olha a batida pro gol, gol do União! Bola na rede, Jean, número 9. Olha como ele recebeu livre, sem marcação. O Arango sofreu a falta, o árbitro deu a vantagem. E aí o Ezequiel tocou na bola, ainda deu uma olhada lá pro Fernando Gomes, o assistente. Posição do Jean era boa. E aí ele bateu, finalizou lá o goleiro Jonathan para colocar o time do União de novo em vantagem. Contra-ataque perfeito da equipe de branco. Jean, esse cara aí, ó. Marca mais um, marca o segundo da equipe do União. Um pro Tocantinópolis, dois pro União. Jean, comemora o Jean, comemora o torcedor azul e branco aqui no Ribeirão. Comemora a equipe do União. 2-1 no placar, Edmar Rodrigues. Olha, o Arango que reclamou porque a falta não foi marcada. Quando ele olhou que a equipe dele estava em vantagem, o jogador Jean recebeu a bola, está saindo do goleiro. Não teve nenhuma dúvida, Edmar, fazendo aí o segundo gol. Aquela pergunta que você me fez agora, está aí a resposta. Nos acréscimos, Jean bota o time do União de novo em vantagem. Bola que chega aqui na direita, depois da nova saída. Sanderson bateu no pé lá do jogador Jean. Carlos vai para a linha de fundo, é escanteio ou deu tiro de meta, hein? Escanteio. É, para mim ela bateu no Jean Carlos. Ficou ali uma certa dúvida e aí o Washington Monteiro e o Alisson Furtado confirmaram então o escanteio. É aqui pela direita. Pode ser o último lance do jogo no primeiro tempo. Passamos de 50 minutos. Um para o Tocantinópolis, dois para o União. Jean marcou o segundo, bola na área, tira de lá o zagueiro, afastou, tirou de lá, quem tirou foi o Felipe. Jean sempre muito insinuante aqui, não é? Bola chega para o Bruno Moraes, imprimiu velocidade, se cruzar na direita, sai o terceiro gol, ele erra o passe. A bola ainda fica lá para o Ezequiel, vai se mandar o Sheik, a bola é para ele, lado direito, busca o cruzamento, sobrou para o Bruno Moraes, pegou mal na bola. E ela vai embora, vai para a linha de fundo. A bola que chegou meio espirrada lá para o Bruno Moraes. Olha de novo a bela ultrapassagem lá. O Ezequiel viu. E aí o Sheik chegou dividindo. E a bola foi para a linha de fundo. É tiro de meta já cobrado. Vai terminar aqui a primeira etapa. Deu mais um aí, Edmar? Deu sim. Ah, mais um minuto. Vai então levantar a placa. Vamos a 52 então, né? Bola tocada lá no meio. Everson. Mais dois. Mais dois. Então vamos a 53, hein? Então que era 8 se transformou em... Aliás, que era 6 se transformou em 8, né? Vai ter amarelo aqui também para o Jean. Para o Jean Carlos, é isso mesmo. Amarelo para o cabeça meia dúzia da equipe do União.
O União vai ficando com muita gente pendurada aí para o segundo tempo, hein? Olha só, Pedro Henrique, Jean Carlos, Matheus, três jogadores de marcação. O Arango, né, camisa 11. E do lado do Tocantinópolis, amarelo para o Pedro Igor, o centroavante da camisa 9. Bola fica lá para o goleiro Luiz Vitor. Defende lá para a equipe do União. Passamos de 52. Vamos até 53, prometeu Alisson Furtado. Gilmar. No último minuto, oi. O que preocupa é a iluminação. Só tem iluminação até agora de um lado. Do outro lado não tem luzes acesas. Tira de lá o Gustavo Costa. Ela volta para o Felipe. Ele faz o passe no meio. Recupera a bola a equipe do Tocantinópolis. Gustavo Santos levou a bola. Fica com ela. Aí faz o passe. Halloween. Voltou para o Daniel Barros. Midelli. Esse é o Caio Felipe. Quase 53. Vai terminar aqui a primeira etapa. Pedro Igor. Toca na bola. Ela vem aqui do Gustavo Santos para o Sanderson. Levou o pé direito. Tenta o cruzamento. Bateu no zagueiro. Vai embora. Vai para a linha de fundo. Quando ele tentou o cruzamento, o árbitro marcou o escanteio pela direita. Vai deixar cobrar o Alisson? Parece que vai, né? O próprio vai, Sanderson sim. Vai para a cobrança. Foi da cobrança dele que saiu o gol lá do Robinho. Gol de empate. Quando o Tocantinópolis perdia por 1-0. Bola levantada. Já saiu. Subiu. Tá valendo nada disso aí. A bola saiu. Fez aquela curva. Saiu. Foi embora para a linha de fundo. Aquela curva que alguém chama de arco. Exatamente. Vai terminar aqui 53 minutos e meio agora. O Alisson já vai se posicionando ali na metade do campo. É aquela região ali que o árbitro gosta, né, de terminar o jogo. E aqui vai terminar a primeira etapa. Todas as atenções aí para o Alisson Furtado. O árbitro do jogo, Alisson Sidney Furtado. Olha ele aí. Apita. O árbitro termina o jogo. Estava esperando só a cobrança do tiro de meta. 1 para o Tocantinópolis, 2 para a equipe do União. União leva 2-1 para o intervalo de jogo aqui no estádio Ribeirão. Meio que frustrado, né, o torcedor do Tocantinópolis. Enquanto o torcedor da equipe do União comemorando aqui no Ribeirão. No encerramento, né, dessa primeira etapa, desse primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem a segunda etapa, já já tem todo o segundo tempo. E aí a definição do jogo. De por enquanto 2-1 para a equipe do União, jogando aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Edmar Rodrigues está aguardando ali a rapaziada chegar. O técnico Luiz Carlos Prima chama todo mundo lá, né? Para. O quem está caído lá é o jogador da equipe do União que está caído ali. Me parece o. É o Pedro, né? Que está caído lá, é isso? O jogo terminado aqui então na primeira etapa. Vamos fazer o intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos. Já já tem o segundo tempo de jogo também aqui no Ribeirão. 1 para o Tocantinópolis, 2 para a equipe do União. Campeonato Estadual 2024. É no Gilmar. Esporte Mais TV. Gilmar. Oi. Segura só um pouquinho que o Jean está vindo aqui atender. A gente respeitosamente não vai entrar no gramado. Um pedido da arbitragem também. E a gente vai respeitar, o Jean está vindo aqui para falar com a gente. Então vamos lá, Edmar. Vamos lá. Vamos falar, ele foi ali falar com o papai primeiro, deve estar aqui na arquibancada. Jean, um jogo muito corrido. O que esperava dessa partida para o segundo tempo, já que tivemos um tempo aí, é que vocês foram vitoriosos? Cara, agora é sabendo a dificuldade que a gente ia encontrar aqui dentro. A equipe do Tocantinópolis bem qualificada, mas só que a gente veio bem preparado. Sabendo a dificuldade do campo também, mas a gente veio com a cabeça no lugar, bem concentrado e, graças a Deus, estamos indo para o intervalo com a vantagem. Obrigado, é o Jean que veio aqui falar com a gente. Eu volto com você, Gilmar Santos. Maravilha, tá aí o Edmar Rodrigues ouvindo então o autor do segundo gol. Gol que colocou a equipe do União em vantagem aqui no Ribeirão para essa, na primeira etapa, né? Já já teremos o segundo tempo. Campeonato Estadual 2024 é na TV Assembleia e no Esporte Mais TV.
Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio e self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Estádio Ribeirão, em Tocantinópolis, na região norte do estado do Tocantins. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para a segunda etapa. Aqui estamos no intervalo. 1 para o Tocantinópolis, o gol do Robinho. 2 para a equipe do União. O Gustavo Costa fez contra lá aos 14 minutos. E depois o Gian, um contra-ataque aos 49. Fez o segundo gol que vai dando a vitória para a equipe de Araguaína, para o time do União Atlético Clube, nessa final de campeonato, neste primeiro jogo. Os primeiros 45 minutos já foram. Com as imagens do Alan César, do Carlos Coelho, a direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens e comentários hoje do Edmar Rodrigues. Intervalo de partida, você vai vendo aí a movimentação do torcedor. Hora de beber uma água, né? Um refrigerante, comer aquela pipoca também. Aqui no Ribeirão, a bola vai rolar já já, teremos toda a segunda etapa. Aproveitar aqui, mandar um abraço para o Luiz Carlos Lula, um abraço também para o Ivan,
O Ivan lá da Arena Patrocínio, né, em Araguaína. O Ivan que está lá no terrão Society Araguaína, acompanhando a nossa transmissão, está no celular. Ele tem mais uma galera lá, muita gente acompanhando. Muito obrigado a você que está conosco no Facebook, no YouTube, no canal do Esporte Mais TV, na TV Assembleia. Nossa torcida é por você. Intervalo de partida, daqui a pouquinho tem um segundo tempo. Vamos a mais um intervalo, então, já já nós voltamos. Campeonato Estadual 2024 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende.
Voltamos aqui do estádio Ribeirão, Tocantinópolis. Time de arbitragem já de volta ao gramado. Aí você vai vendo a imagem da torcida, né, do Tocantinópolis, que aparece, que veio em grande número para acompanhar, para ver, para torcer pelo time verde. Mas por enquanto vai dando azul e branco aqui, vai dando União. 2-1 é o placar aqui no estádio Ribeirão. Aproveitar e mandar um abraço aqui também para o Vanderlei, né, da Mancha Verde de Palmas, toda a rapaziada também com a gente na transmissão no YouTube, na TV Assembleia e também no Facebook da Rádio Unitins FM. O Edmar Rodrigues está de olho ali, se vai mudar. Quando os jogadores desceram para o vestiário, Edmar Rodrigues, eu vi o Frank, né, da equipe do União se dirigindo ao vestiário. Será que pode ser uma opção aí para o segundo tempo? E eu vi também no Tocantinópolis o atacante Anderson, né, também se dirigindo aos vestiários. O Jairo Nascimento foi vaiado aqui na saída para os vestiários. Você vê como é o torcedor, né? O cara ganha três campeonatos, tá na quarta final seguida dele, né, como treinador. E a galera vaia, né, Edmar Rodrigues? Gilmar, o torcedor, ele é passional, né? Quando estiver ganhando, tá tudo bem. No dia que acontecer alguma coisa, é como aquele homem que ama uma mulher, no dia que ela manda ele embora, que ela não quer mais, ele fala que nunca gostou dela. É assim o torcedor com o treinador, com o jogador. Mas eu acho que tem muito crédito ainda o Jairo, né? Ele tem a equipe na mão, apesar que o Tocantinópolis não foi bem no primeiro tempo, teve ali até, sofreu o primeiro gol bem melhor na partida. A equipe do União, depois que fez o gol contra, né, do zagueiro Gustavo, da equipe do Tocantinópolis, né, numa bela jogada do Arango, aqui pelo lado direito, né, já não tinha mais ninguém da equipe do União, a infelicidade do jogador da equipe do Tocantinópolis fazendo o gol contra. Depois, né, um jogo muito corrido, um jogo muito pegado, as duas equipes tentando o gol, o jogo ficou aberto, mas, né, depois do empate da equipe do Tocantinópolis, o União passou a sair mais rápido, Gilmar, principalmente com esses três jogadores, o Ezequiel, né, o Jean e o Arango, né? O Arango, apesar de ser um jogador rodado, jogador já de idade, mas é um jogador que tem um bom preparo físico, corre muito e não dá passadas perdidas. Ele joga sempre com a bola no pé, só vai na boa, então tem dificultado muito as jogadas da defesa do Tocantinópolis aqui jogando pelo lado direito de ataque da equipe do União. Um jogo muito pegado, um jogo das duas equipes tentaram sempre dar o seu melhor. Eu acredito que a equipe do União, por jogar fora de casa, um pouco mais tranquila, por isso teve a facilidade e a felicidade de fazer o segundo gol. Mas o Tocantinópolis é um time forte, é um time que conhece aqui, já teve várias viradas jogando aqui no estádio Ribeirão, e o Jairo sabe o que faz. Ele tem um bom banco, tem boas peças no banco, ele deve fazer uma mexida, já voltar para esse segundo tempo mexendo no seu time. Exatamente, Edmar Rodrigues, eu falei que o Anderson tinha ido lá para o vestiário, na verdade foi o Renatinho, né, que está em campo. Renatinho entrando, portanto, viu, Edmar Rodrigues, com a camisa 18, saiu o Halloween, né? Halloween voltou ali, mas direto para o banco de reservas. Saiu 10 o Halloween e vai entrar o jogador da número 18, justamente o Renatinho. Exatamente. Está aí, portanto, confirmada a alteração. Renatinho está em campo, Halloween vai embora. Halloween que fez um bom primeiro tempo, mas de repente cansou, sentiu alguma coisa, algum problema de lesão. O União é o mesmo, né, Edmar? União é a mesma equipe, até porque está vencendo, né? O Prima com certeza está gostando muito da sua equipe. Saída para a equipe do União, a bola vai rolar aqui na segunda etapa. Vamos para a definição do primeiro jogo da decisão do Campeonato Estadual de 2024. E agora o Renatinho vai lá para fazer todo aquele procedimento lá, né? Porque o Halloween voltou para o banco do intervalo. E agora o Renatinho tem que ir lá, e aí ele vem, a placa subiu, ele vem para o campo de jogo. Tá aí a confirmação, então, a saída do Cássio Halloween, a entrada do Renatinho, número 18, na equipe do Tocantinópolis. Jairo Nascimento mexe no time, então. Saída para o União, autoriza o árbitro, rola a bola, recomeça o jogo aqui no estádio Ribeirão. Vamos para a segunda etapa, vamos para o segundo tempo. União está na frente, tem 2-1 no placar. Arango tenta a jogada, afasta, tira daqui o Caio Felipe. Joga a bola para a linha lateral. É impressão minha ou está muito escuro, hein, Edmar Rodrigues?
Gilmar, esse lado aqui, do seu lado direito, tem umas 5 ou 6 lâmpadas não funcionando. Mas do resto, tá uns 80% da iluminação do estádio Ribeirão está funcionando. Pedro Igor domina aqui no peito, toca para trás. Daniel Barros deu uma congestionada, ele toca para o Sanderson. Ajeitou lá no peito, meio na barriga. Vai ficando com a bola lá pelo lado direito. Tocantinópolis tenta nesse comecinho do segundo tempo. Bola levantada, tocada lá pro gol, pega o goleiro. Duas vezes, Luiz Vitor. O Pedro Igor chegou, olha só. Olha o cruzamento outra vez. Sanderson na área, belo cruzamento. O zagueiro não tirou. Ou foi, parece que foi o Pedro Henrique, né, que tocou contra ali. Quase marcando contra, quase empatando o jogo. Gustavo Costa faz o corte. Jonathan levanta a bola, lá pro campo ofensivo. Subiu, tirou Matheus. Corre lá o Bruno Moraes. Correu também o Jean Carlos. E ela saiu, foi pra linha de lado. Oi. Ah, ninguém chamou não. Edmar não chamou dessa vez. Galera do Tocantinópolis faz barulho outra vez aqui no Ribeirão. Tentativa do passe, Hector. Sai da cobertura para tirar de lá com o pé esquerdo. Jean ajeita de cabeça. Bruno Moraes leva a bola. Bom passe no meio. Jean, ele toca para o Arango. Tentou um calcanhar na bola. Ela vai sobrar aqui na direita. Ezequiel no cruzamento. Erra o cruzamento, Ezequiel. Não bateu para o gol, não fez o cruzamento. Arango fica com ela. Faz a abertura lá do lado esquerdo para o Bruno Moraes. Bola no meio. Matheus para o Felipe. Tentou a jogada pessoal, levou a bola, tentou o passe, acabou errando. Ela fica para o Caio Felipe. Passamos de 2 minutos, enquanto você vê de novo aí a jogada. Tentativa do cruzamento que não deu certo lá. Gustavo Santos tenta com o Everson. Disparou lá pela direita, sai bem na cobertura para tirar o Hector. E aí explorou o bloqueio lá do Everson e ela foi para a linha de fundo. Passamos de 2 minutos, quase 3, no segundo tempo aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Placar de 1 para o Tocantinópolis, 2 para o União. Vai sair jogando ali o goleiro Luiz Vitor. Aí ele não tem pressa nenhuma, né, para repor a bola. Afinal de contas, o União está levando a vantagem. Tem 2-1 no placar. Se ficar assim, o União joga por um empate, o jogo da volta, para conquistar o segundo título de campeão estadual. Tocantinópolis teria que vencer por um gol de diferença para levar para os pênaltis, por 2 gols ou mais para ficar com o título no tempo normal. E aí vai ter o cartão amarelo. Foi pro Bidelli? Pro Bidelli, número 5. Amarelo para o Bidelli. Pela falta cometida, é mais um punido aí com o cartão amarelo. Obrigado a você que está com a gente no Facebook da Rádio Unitins FM. Galera que está conosco no YouTube, no Esporte Mais TV. Você que não se inscreveu, né, no nosso canal ainda, se inscreva. Ative o sininho para receber as notificações. Participe aí do nosso chat, deixe sua mensagem, seu recado. Quem vai ser o campeão estadual? Tocantinópolis ou União? Deixe seu like também, você nos ajuda aí a crescer, né, o nosso canal Esporte Mais TV no YouTube. Galera que está com a gente na TV Assembleia, muito obrigado também pela audiência. Bola batida por baixo. Jean tenta o toque, afasta, tira de lá o zagueiro. Tirou de novo lá o Gustavo Costa. Aí vem a batida para o gol, ela passa à esquerda, vai embora. Chegou batendo ali o Matheus e ela passou à esquerda lá do Jonathan. Olha só como o Matheus arrematou, mas pegou mal na bola e ela acabou saindo. Pedro Igor. Pedro tira dele. O duelo ali do Pedro Igor com o Pedro Henrique. Vem bola aqui no Caio Felipe. Houve o toque de mão. Viu assim o Alisson Furtado. Falta marcada para a equipe do União bater. Quase 5 minutos. Etapa final de jogo. Segundo tempo. Lembrando que o Tocantinópolis anunciou aí o Chico Bala, né? Lateral esquerdo. Fez muito sucesso aqui, jogando com a camisa do Tocantinópolis. Campeão, bicampeão, Chico Bala está de volta. A equipe do Tocantinópolis era para ser apresentado hoje, segundo informações do presidente, do Wagner
Novaes, né, o presidente do Tocantinópolis, mas teve um problema no voo de São Paulo para cá, então não teve como, né, ser a apresentação dele hoje no intervalo. A ideia da diretoria, Edmar Rodrigues, era apresentar o Chico Bala no intervalo do jogo, mas não deu certo porque ele não chegou a tempo, né? É verdade, eu fiquei sabendo antes de ontem, né, da contratação do Chico Bala, né, um grande jogador, jogador que tem uma carisma muito grande com o time do Tocantinópolis, o Jairo já conhece, né, e é um time que jogou muito, né, em busca e em troca do jogo do Chico Bala, né, quando ele estava por aqui, sempre os gols saíam pelo lado esquerdo com o Chico Bala. Passamos de 6 minutos, é o segundo tempo, subiu o Gustavo Costa, ele reclama com o Alisson Furtado, vai lá também o Robinho para reclamar, a falta está marcada, favorece o time do União para cobrar. Alisson dá uma olhada lá para o Robinho, dá uma encarada no Robinho, o Bidelli também fica ali próximo da bola, falta está marcada, favorece a equipe do União. Arango está na bola para fazer a batida. Bruno Moraes também está. Bruno Moraes para bater com o pé esquerdo, né? O Arango com o pé direito. Pedro também está na bola. O outro lá é o volante, né? O número 5 lá, o Felipe. Vamos ver a cobrança. Barreira formada. 3 jogadores. 4 jogadores, né, na barreira da equipe do Tocantinópolis. Vem a cobrança. Quem vai bater, hein? Arango, Pedro. Arango para a bola, bateu direto, ela passa por cima do gol, por cima da meta do goleiro Jonathan. Pegou bonito na bola. Olha só como ela subiu, desceu e passou rente à trave, rente o travessão. Foi embora, bela batida lá do Arango. Gustavo Santos. Quase tomou dele o Jean. Autor do segundo gol do time do União. Bola vem aqui para o Caio. Vai mexer. Caio Felipe. Toca na bola, Gustavo Santos. Invadiu a área. Lado esquerdo, tenta buscar espaço para o cruzamento, ela vai embora, vai para a linha de fundo. Vai para a linha lateral, né? Vai mexer já já, quem vai mexer, hein, Edmar? Tocantinópolis. Bola vem aqui no Daniel Barros. Já já o Edmar informa quem vai sair, quem vai entrar. Bola tocada no Caio Felipe. Pela esquerda, cruzamento feito. Bola na área, Everson dominou, bateu por cima do gol, ela subiu, foi embora. Bela jogada, belo cruzamento do Caio Felipe. Olha como o Everson bateu com o pé direito e ela subiu e acabou indo embora por cima. Detalhe, da meta lá do Luiz Vitor. Oi. Vem aí, 19, o Anderson e o número 20, Elifran. Duas mudanças daqui a pouquinho no time do Tocantinópolis. É, o Jairo definitivamente não está contente com o desempenho do time, né? Não é isso, Edmar? É verdade, ele já chamou os dois jogadores ali, está ali com aquela prancheta que tem aquelas bolinhas ali, mostrando como que ele quer que os jogadores se posicionem dentro do gramado. Já está aqui o jogador Elifran, o número 20, e também o Anderson com a número 19. Eles vão entrar agora então no time do Tocantinópolis, enquanto o jogo está parado aqui, porque tem um jogador do União caído ali no... O primeiro que vai sair é o Bidelli, número 5. Bidelli vai embora, entra o Elifran então, né? É. Confirmadas. Entra o Elifran com a 20, sai o Bidelli, número 5. O outro deve ser o Pedro Igor para a entrada do Anderson, né? Centroavante por outro, né, Edmar? É, o rapaz está chegando aqui com aquele nomezinho escrito no papel. Nem ele sabia. Mistério, né? Justamente, você acertou na mosca. Entra o Anderson, 19. E sai o 9. Sai o 9, saindo, portanto, lá o Pedro Igor. Pedro Igor que tentou, brigou, né, mas não teve assim uma grande oportunidade para fazer o gol. E o Jean, que estava caído ali, já vai se levantando. Passamos de 9 minutos, vamos chegando a 10. E agora o Bidelli vai deixando lá o campo e o Pedro Igor também. Os dois vão embora, entrando então Elifran com a número 20 e entrando também o Anderson, número 19. Está aí, portanto, a confirmação, os dois que saíram, os dois que entram na equipe verde de Tocantinópolis. Passamos de 10 minutos. É, o Jairo vai botando aí gente descansada, né? Jogadores que
sangue novo no time para tentar igualar o placar, depois, quem sabe, tentar uma vitória. União vai se garantindo. Fez 1-0, tomou o empate, fez 2-1. Está fechadinho lá o time do União. É União tentando o segundo título no futebol profissional do Tocantins, na primeira divisão. Bola lá na direita. Domina lá o Gustavo Santos. Carrega a bola. Se mandou lá o Sanderson. Bola para ele. Pro cruzamento, levantou para a área. Vem o toque de cabeça, ela passa, vai para fora. O Anderson, na primeira bola dele, já pensou se o cara mete o gol de empate na primeira bola dele, hein, Edmar Rodrigues? Aí eu falar, não foi o dedo do Jairo, foi o corpo todo, né? Bela mexida do Jairo, né? O Anderson aqui recebeu a primeira bola, Gilmar. A bola passou reto, travessão, como você viu na imagem aí. Uma bela jogada aqui pelo lado direito. Bela jogada, belo cruzamento, o Anderson cabeceou. Ela subiu um pouquinho, foi embora. No Esporte Mais TV, no YouTube, na TV Assembleia, no Facebook da Rádio Unitins FM. Nossa torcida é por você. Futebol, campeonato estadual, decisão. Primeiro jogo, 2-1 para o União. Caio Felipe, bola para o Anderson. Por baixo chega o zagueiro. Bem, o Pedro Henrique para tirar. Aí ele leva a bola. Tenta a bola esticada. Tira de lá o Gustavo Costa. Daniel Barros. Ganhou do primeiro. Tocou aqui do lado esquerdo. Conseguiu fazer a jogada. Conseguiu executar o passe. Renatinho. Leva o Renatinho. Puxa para o meio. Carregou a bola bem. Outra vez o Pedro Henrique. Gustavo Santos faz a distribuição. Sanderson para o cruzamento. Levantou para a área. Afasta. Tira de lá o zagueiro. É, chegou lá o Sheik, né? Era o último. Era o último jogador do União na bola. Olha de novo. Pedro Henrique não conseguiu tirar. E o Sanders, o Sheik, né, chegou tocando e ela foi embora para a linha de fundo. Aí escanteio então para o Tocantinópolis bater. É aqui pelo lado esquerdo. Vai se aproximando lá o Caio Felipe. O Elifran também está na bola. Pode ter aí uma jogada combinada, uma jogada ensaiada. 2-1, União ganha o jogo no segundo tempo. Caio Felipe, pé canhoto, levantou. Subiu, tirou de lá o marcador. O Jean auxiliando lá na marcação. Ela volta ali para o jogador que era o Elifran. Sanderson, abertura na direita. Renatinho, com o pé direito, cruzamento. Pedro tira mais uma. Voltou para o Elifran, faz bem a distribuição. Caio Felipe tem espaço, tendo o cruzamento, bateu no Sheik. Vai para a linha de fundo, é novo escanteio. Tocantinópolis tenta crescer no jogo, tenta pressionar. E o torcedor vai junto, hein? Vai no embalo. Vai empurrando o time para cima do União. É o segundo tempo, temos mais de 13 minutos. Os zagueiros vão para a área. O Robinho marcou gol de empate lá no primeiro tempo, no 1-1. Ele está lá na área, na movimentação. Vem o toque, ela passa por cima do gol. Ele, Fran, nem subiu, né, para tocar na bola. Olha de novo aí, ó, a batida do Caio Felipe. O Ele, Fran, subiu lá, mas não conseguiu dar direção na bola e ela foi embora. Passamos de 13 minutos, quase 14. Etapa final, segundo tempo aqui no estádio Ribeirão, Tocantinópolis. Primeiro jogo da decisão. 2-1, União vai ganhando o jogo. Mandar um abraço aqui pro Harlison, né? Está no Amapá, torcendo pela equipe do União. Participando com a gente aqui também. Ele, toda a galera que está no chat, você que está conosco no YouTube, na TV Assembleia, no Facebook da Rádio Unitins FM. Vamos chegar a 15 minutos. Etapa final. 3 na barreira. Tocantinópolis tem a falta que o Gustavo Santos vai bater. Prepara lá a cobrança, levantamento feito. Subiu, tirou de novo lá a equipe do União. Quem tirou lá foi o Matheus, né? Matheus também é muito, muito alto. Jogador de muito potencial físico e técnico. Aí tira lá o Sheik. Ela ficou aqui do lado direito. Ezequiel. Deu uma atrapalhada lá o Ezequiel e fez a Gilmar. Falta. Oi. Para você ter uma ideia, o tanto que o Jairo subiu suas linhas, e o seu último jogador de marcação é o Daniel Barros. É, exatamente. Quando ele tirou o Bidelli, né, de campo, o Bidelli que era o primeiro volante, o Daniel passou a ser o primeiro volante.
o Elifran, que também é um armador, o Renatinho que entrou, o Anderson aí foi um centroavante por outro. Então, Tocantinópolis se lança, vai pra cima. Vai mexer. Pra tentar igualar o placar. Já já o Edmar Rodrigues informa, tem mudança de novo daqui a pouquinho. União. Vai bater aqui o Gustavo Santos, bola tocada lá pra área, pega o goleiro Luiz Vitor, fica com ela. A bola perigosa, cheia de veneno, olha só. A bola que se alguém desvia, né? Ela vai pro gol e aí complica a vida do goleiro. O União vai mexer daqui a pouquinho. Parece Frank, né? Que tá pronto ali pra entrar, é isso, Edmar? Tá chegando aqui. O Edmar confirma já já a alteração da equipe do União. Primeiro número do 18, Carlos Frank. Prima. Frank vai entrar. Tá prontinho aqui com a 18. É, exatamente Frank que vai entrar lá, né? Número 18. Tem a impressão que ele vai tirar o Ezequiel, que desabou aqui no campo agora, o Ezequiel. O Ezequiel caiu aqui. Saiu o 7. O árbitro manda seguir. Ezequiel Frank, mesmo. Frank não entrou, não. Ezequiel pois é, vai sair tá o Ezequiel. O Ezequiel caiu ali, ficou esperando o árbitro, esperando a maca, né, para retirá-lo de campo. Frank estava doido para entrar ali. Estava, não. Está pronto para entrar. O Alisson vai lá agora. Tá dizendo lá pro Ezequiel que ele não tem nada, que não tem lesão. Lembrando que o Ezequiel sai mancando lá, o pé direito, arrastando lá o pé direito. Vai caminhando lá, auxiliado pelo Matheus. Ele vai deixando o campo de jogo para a entrada do Frank, número 18. É o Luiz Carlos Prima fazendo a primeira dele no jogo, né? É, sai a confirmação. Sai o 7 entre o 18. Dois gols no campeonato, Frank, esse cara aí, ó, número 18, saindo então o Ezequiel. Bola que chega tocada, vem aqui do lado esquerdo. Lembrando que o União não tem hoje o Gabriel Vinícius, jogador que foi expulso, né, na segunda partida da semifinal contra o Araguaína e, portanto, não atua no jogo de hoje. Ele, Fran, recebe pela esquerda, domina, leva para a direita, busca espaço lá para o cruzamento. Está na entrada da área, tocou para o Gustavo, vem a batida para o gol, ela passou à direita, vai embora. Que pancada pegou o Gustavo Santos, olha de novo, ele teve dificuldades para dominar. E aí mesmo marcado lá pelo Matheus, ele conseguiu uma bela finalização. A bola passou à direita lá do Luiz Vitor, vai para a linha de fundo, é posse de bola, tiro de meta para a equipe do União sair jogando. Bela batida do Gustavo Santos, que é um bom jogador. Tenta lá o Jean Arango. E agora tem um jogador rápido aí, que é o Frank, né? Falta do Robinho no Arango. Tá parando lá o árbitro. Marca lá o Alisson Furtado, jogo parado aqui. Quase 19 minutos. Etapa complementar, segundo tempo. Decisão do campeonato estadual, primeiro jogo. Resultado de vitória. Para jogar por um empate no jogo da volta, se ficar assim. Muita gente ali de branco para bater a falta. Vamos ver quem vai cobrar. Passamos de 19 minutos. Parece que é o Pedro. Pedro zagueiro. Preparado lá o Arango para fazer a cobrança com o pé direito. Ele desiste da bola. Pedro bateu longe do gol. Jogou para fora, jogou longe da meta. Vamos chegar a 20 minutos, Edmar Rodrigues. E o jogo, hein, Edmar? Olha, o jogo é muito bom, Edmar. O jogo, o Jairo mexeu as peças, né? Mexeu com o seu time, porque o time é perdendo, jogando dentro de casa, não tinha outra alternativa. Ele mexeu e vai continuar mexendo, né? Ele vai colocar o Marcinho, que vai vir daqui a pouquinho, né? A equipe do Tocantinópolis não inspira outro resultado que não seja, no mínimo, um empate. E a equipe do União é a equipe que vai jogando tranquilo. O Prima conhece muito bem o seu elenco, né? O time vai vencendo pelo placar tranquilo, de 2-1. E nesse momento a equipe do Tocantinópolis joga apertando, tentando fazer o seu gol de empate. E nesse momento o Marcinho vai entrar no jogo, provavelmente no lugar do Sanderson. É, deve trocar um lateral por outro, né? O Jairo tem feito isso nos jogos. Gustavo Santos se mandou lá, o Sanderson.
A bola forte é para ele. Será que chega? Será que chega? Chegou. Evita a saída. Fica com a bola. Prende. Lá está marcado. Lá está cercado. É bola para a equipe do União. Está marcando o árbitro. Vai mexer já já então o Tocantinópolis. O Jairo vai para a quarta substituição no jogo, né? Quarta mudança. Quarta em duas paradas. Duas paradas. Vai ter mais uma parada. Mais uma parada e mais uma substituição aí. O treinador sempre segura, né, Edmar? Vai que o goleiro machuca, né? Alguma coisa assim, né? É verdade, né? Ele veio com o Renatinho no intervalo, essa parada não conta, portanto ele vai ficar aí com o jogador, né, até o final da partida. Entrou, portanto, lá o Marcinho com a 22, saiu exatamente o Sanderson. Aí a bola que chega tocada lá pela equipe do Tocantinópolis, recupera aqui o Matheus. Matheus na bola para o Frank. Bem o Robinho. Bem demais o Robinho para cortar. Toca no meio. Ele, Fran. Faz o giro. Tá marcado ali pelo Felipe. Tá valendo. Felipe toma dele. Carrega lá o Felipe. Empurra a bola pro Arango. Falta. Foi na perna lá do Arango o Robinho. E amarelo. Amarelo, amarelo pro zagueiro, hein, Edmar? É verdade. O Arango inteligente, né? Quando ele viu que o Robinho tinha dado a passada, ele puxou, né? Não teve outra alternativa pro Robinho, a não ser cometer a falta. Ele recebeu a falta, o Arango, e o Alisson, né, meteu o cartão amarelo no zagueiro Robinho. É, o Arango é um jogador, além de ser muito habilidoso, é muito inteligente, né? Ele quando ele fez o giro, olha, você viu de novo aí a jogada, e agora a falta é boa, frontal ali, a meta do goleiro Jonathan. Problema lá pro Jonathan. Torcedor do Tocantinópolis agora tá um pouco mais quieto, um pouco mais calado. Meio apreensivo, né? O torcedor verde aqui no estádio Ribeirão. 22 minutos. Enquanto a galera do União, que veio em um número ali de... Tem uns 50 torcedores do União aí, Edmar Rodrigues. Você que é bom de conta? Eu creio que sim. Deve ter mais, porque aqui no fundo, do lateral aqui, do lado dos bancos de reserva, tem muitos torcedores também da equipe do União. Passamos de 22 minutos, galera do União que veio para acompanhar, para torcer pelo time. Vai vibrando aqui com essa vitória por 2-1. Arango para a bola, barreira formada com 5 jogadores. Problema lá para o Jonathan. Arango, pé direito, bateu, ela passou à esquerda e foi embora. Que batida do Arango, hein? Olha de novo. Olha que qualidade na batida de bola, ó. Tirou da barreira. Se vai no gol, se vai no canto, o Jonathan não chegaria de jeito nenhum, né, Edmar Rodrigues? É verdade, o Arango tem muita categoria, tanto com a bola em movimento, quanto com a bola parada, né? A segunda falta que ele bate, muito perigosa, passando muito próximo do gol. 2-1 para a equipe do União aí. E nesse momento, né, a torcida do Tocantinópolis está caladinha aqui no estádio Ribeirão. Passamos da metade aqui do segundo tempo. União vai vencendo, vai ganhando o jogo. Tem 2-1 no placar. Gustavo divide. Chega também o Daniel. Ela sobrou para o Frank. Aí a bola vai ficando aqui do lado direito para o Sheik. Sheik para o Frank. Faz bem o giro. Tocou ali para o Felipe. Dividiu. Ganhou o Tocantinópolis. Bola para o Renatinho. Pedro sai na caça dele. Renatinho fica com ela. Caio Felipe. No meio para o Elifran. Levou para a direita. Puxou lá para o Gustavo Santos. Afasta, tira de lá o Pedro. Aí o lançamento é para o Jean. Duelo do Jean, são dois na marcação dele, né? A bola que chega tocada vai ficar lá para o Bruno Moraes. Levou, bateu cruzado. Ela passou à esquerda do goleiro. É, a velocidade não é um forte do Bruno Moraes, mas olha como ele chegou, ele ganhou do Marcinho e aí bateu com o pé esquerdo, bateu cruzado. O goleiro Jonathan ficou torcendo para ela não ir pro gol. O União chega de novo, hein? E aí é aquele detalhe, né, Edmar? O Tocantinópolis ataca e vai dar esse contra-ataque aí para a equipe do União, né? É, e o Bruno Moraes tinha ângulo para gol, né? O negócio que ele chegou já muito cansado. Se ele chega inteiro, ele teria feito gol. Bola na área para o Renatinho, afasta, tira de lá o Hector. Voltou para o Daniel, Daniel Barros. Ele, Fran. Chamou lá o Gustavo Costa. Veja aí que os penúltimos jogadores ali do Tocantinópolis, o Gustavo Costa e o Robinho estão ali no meio do campo. Bola para o Daniel. Bateu para o gol, bateu por cima da meta. Ela passa por cima do gol lá do Luiz Vitor e vai embora, vai para a linha de fundo. Olha de novo aí a jogada. Veja na repetição como o Daniel Barros
limpou a jogada, bateu. E ela passou por cima da meta lá do Luiz Vitor. Agradecer a galera, mais de 1.100, né, conosco em tempo real na nossa transmissão no YouTube, no Esporte Mais TV. Chega para tirar aqui a equipe do Tocantinópolis com o Caio Felipe. Tocada a bola, vem Tocantinópolis. Ele, Fran, boa bola, tocou para o Anderson, invadiu a área, tentou o drible, toma dele o Hector. Bem para tirar o zagueiro, para afastar de lá. Aí o Frank tenta o passe, desvio de cabeça ali do Arango. Ela não chegou no Jean. Chega no Gustavo Costa, bola pro Marcinho, é muito forte a bola pro Marcinho. Aproveitar aqui e mandar um abraço pro nosso amigo Jandaia, tá dizendo aqui, boa noite Gilmar, sou Jandaia, estou assistindo o jogo do Tocantinópolis, né, com a equipe do União. Tá dizendo aqui que tá sofrendo muito, tá torcendo pelo Tocantinópolis, sofrendo muito com a derrota do Tocantinópolis, por enquanto vitória do União no jogo. É isso, né, galera que tá torcendo pro União, tá feliz da vida. Torcedor do Tocantinópolis não está nada contente com o desempenho do time, que está perdendo em casa. Lembrando que, se confirmar a derrota, será a segunda, né, do Tocantinópolis neste campeonato, jogando em casa. Já perdeu aqui para o Araguaína na fase de classificação por 1-0 e vai perdendo para o União pelo placar de 2-1. Única derrota do Tocantinópolis no campeonato até agora. União chegou invicto e vai mantendo a invencibilidade. Bola na direita, Gustavo Costa pro cruzamento, levantou lá pra área, afastou, tirou o Pedro Henrique. Tá caído lá o jogador da equipe do Tocantinópolis. Everson tenta o cruzamento, é escanteio, tá marcando lá o árbitro. O Anderson tá caído lá, o Everson. Veja de novo lá com o Marcinho e Everson. O Everson ficou reclamando um toque. Amarelou. Renatinho. Ficou reclamando um toque de mão lá do zagueiro Pedro. E agora tem amarelo para o Renatinho por reclamação, né, Edmar? Correto. Reclamou. O pestinho do lance foi lá. Marcou o cartão amarelo. Tá aí a confirmação do amarelo por camisa 18 da equipe do Tocantinópolis, que tem escanteio. E vai bater lá pela direita. Passamos de 28 minutos. É o segundo tempo aqui no Ribeirão. Aí a bola que vem cruzada. Afastou, tirou de lá o Felipe. Voltou para o Elifran. Passe feito lá na direita outra vez. Marcinho para o cruzamento. Levantou para a área. Tira de lá o Frank. Aí o rebote que volta. Passe feito ali. Tentativa era com o Arango. Ela volta lá para o Caio Felipe. Jean Carlos tira de lá. Jean Carlos, Jean Mineiro. Aí tirou o Sheik, tirou de forma estranha lá. Chega o Anderson, briga pela bola. Ficou com ela, ela vai embora, vai para a linha de fundo. Quem que vai marcar, hein? Escanteio. Escanteio lá pela direita, tá marcando o árbitro. Favorece o Tocantinópolis. Aperta na tentativa de fazer o gol de empate. Do jeito que está, o União jogaria por um empate, né, no jogo da volta, para conquistar o segundo título de campeão estadual. Joga no Mirandão, no próximo sábado, às 18h30 da noite, às 18h30. 29 minutos. Lá pela direita vem cobrança. Marcinho na primeira trave. Tentativa do desvio. A bola está viva ainda. Felipe tira. Na primeira, na segunda. Voltou. Tentativa do tiro. A bola batida para o gol. Salva o goleiro. Salva lá o Luiz Vitor. É escanteio. Tem que dia que parece fez... que é noite, né, Gilmar? É, olha só que defesa fez o Luiz Vitor. A bola caiu no pé do Renatinho. Aliás, do Anderson ali, né? Ele bateu com o pé canhoto, ela ia no canto esquerdo, Luiz Vitor saltou, evitou o gol de empate. Torcedor tá de pé aqui. Cresce a torcida do Tocantinópolis nesse momento. Tentativa do cruzamento. O Marcinho cobrou o escanteio, a bola que saiu vai pra linha de lado depois do corte, lá já batido lateral. Aí tem pressa o Tocantinópolis. Gustavo Santos, bola pro Marcinho. Tira de lá, afasta de lá o Hector. É mais um lateral. Só o Tocantinópolis joga no campo de ataque nesse momento. E o União tá na espreita, né? Se defendendo. Doido para arrumar um contra-ataque aí, né? Bola lá na direita. Vai bater o Marcinho pro levantamento. Jogou bola lá pra área.
subiu, afastou o zagueiro. Ela volta, volta na entrada da área. Manda seguir o árbitro. Felipe toca na bola. Larga lá pro Jean. Jean pro Arango. Arango pro Jean. É o contra-ataque que eu falei, ó. Vem União. Cruzamento feito, bola para o Frank, se ajeitar ali, sai o terceiro, tocou entrada da área, vem a batida, tá valendo não, tá marcado o impedimento. Tá marcado lá o impedimento do Bruno Moraes, o jogo tá parado aqui no estádio Ribeirão. Olha só como a bola foi tocada para trás, o Felipe chegou batendo, mas pegou mal na bola, né? Ela acabou virando um passe lá para o Bruno Moraes, que tava impedido. 31. Como diria Orlando Tavares, foi um ataque gigante. Gigantesco, né? Contra-ataque do time do União, que quase marcou o terceiro, que estava impedido lá o Bruno Moraes. Marcinho carrega lá o lateral, prende a bola, chama ali o companheiro mais próximo. Daniel Barros, na frente do Arango, ele faz lá o drible. Toca na bola, Caio Felipe. Fica com a bola aqui o lateral. Está marcado ali pelo Frank. Tocou, jogou aqui do lado esquerdo. Gustavo Santos. Domina o Gustavo, tenta botar na frente, Felipe toma dele, toca na bola, joga para a linha lateral. É a segunda etapa, é o segundo tempo de jogo, campeonato estadual, na Unitins FM, no Esporte Mais TV no YouTube, na TV Assembleia. Everson tenta o cruzamento, ela bateu no zagueiro, bateu no Sheik, né, foi para a linha de fundo. Mais um escanteio. É mais um escanteio aqui pelo lado esquerdo, mais uma bola para bater. A equipe do Tocantinópolis e agora o Luiz Vitor tá caído lá. Aí o Luiz Vitor tá ganhando tempo, entende assim o Alisson, mas ele não tem muito o que fazer, né, Edmar? É, não tem. Quando o goleiro tá caído, é parar o relógio, né, dar aquele acréscimo gigante, né, e esperar que o goleiro seja atendido. Mas é um jogo, Gilmar, no segundo tempo, é como você frisou aí, o time do Tocantinópolis aperta, né, a marcação, sobe suas linhas, tenta fazer o gol de empate, e a equipe do União é uma equipe muito técnica, muito esperta, sempre tem jogadores criativos para o contra-ataque. Foi nessa jogada que quase saiu aí o seu terceiro gol. É um jogo muito bom, um jogo bem disputado, um jogo bem aberto. Eu acredito que até o final da partida terá muitas emoções ainda. Tem jogo, tem emoção ainda aqui no Ribeirão. Mandar um abraço para o nosso amigo Pingo, né, lá de Guaraí. Ele, toda a rapaziada lá acompanhando a transmissão. Muito obrigado, Pingo. Grande, grande pessoa, grande profissional. Grande abraço, obrigado pela audiência. Bola na área. Retoma o Tocantinópolis. Ela vem aqui do lado esquerdo. Novo cruzamento, bola erguida lá para a área. Pega de novo lá o goleiro. Catou lá o Luiz Vitor. Fica com a bola. Domina a jogada para sair. Para repor a bola lá. Mandar um abraço aqui também, sabe para quem, Edmar Rodrigues? Para o nosso amigo Salmão Pugas, vereador, né, de Porto Nacional, grande Salmão. Parabéns pela bela transmissão, obrigado Salmão. Toda a rapaziada de Porto Nacional, o Júnior Moreno, Rafael Bezerra, todo mundo está com a gente na transmissão no YouTube, na TV Assembleia e no Facebook da Rádio Unitins FM. Nossa torcida é por você. Toma lá o time do União. 33, quase 34. Chega aqui o Caio Felipe, comete a falta no Jean. O jogo está parado, a falta está marcada. Favorece o time representante de Araguaína, União Atlético Clube, que vai ter ali com o Pedro Henrique a batida. Levantamento feito, subiu Arango. O Arango puxou lá o adversário. O Arango queria a falta para o União. O Alisson marcou a falta para o Tocantinópolis, que tem pressa, que tenta o gol de empate. Lançamento aqui para o Everson. Tentou o domínio. Conseguiu ficar com ela. Está no mano a mano aqui com o Sheik. Botou na frente, levou para o pé direito. Tentou o passe, Pedro Henrique. Abriu o compasso ali, tira o zagueiro. Belo zagueiro esse Pedro Henrique, hein? Como joga o Pedro Henrique, né? O zagueiro, camisa 3 do time do União. Fazendo um campeonato espetacular, né? O Pedro Henrique. Quase 35 aqui. Vamos chegar nos 10 minutos finais e aí os acréscimos do Alisson Furtado. Ele, Fran, abriu na direita, bola para o Marcinho, devolução lá para o Ele, Fran. Daniel Barros, tem o Ele, Fran próximo dele. Daniel carrega, leva a bola, Marcinho, aí tem que recomeçar. Ele, Fran, é o time do Tocantinópolis ficando com a bola, mas está longe do gol lá do Luiz Vitor, é tudo que o União quer. Manter essa bola longe do gol lá do Luiz Vitor.
Ela vem aqui para o Robinho, o autor do gol do time do Tocantinópolis no jogo. Um para o Tocantinópolis, dois para o União, é o placar da segunda etapa. O Anderson toca mais atrás, ela vai ficando lá, o Renatinho está pedindo ali próximo. Lançamento é feito, o Anderson lá pela direita tenta o drible. Chega com ele o marcador, toca na bola lá, tira de qualquer maneira o Frank. Olha onde o Frank está marcando, hein? Entrou para ajudar, não tem aquele, mais aquele negócio de atacante, só atacante não. O cara se defende também, né, Edmar Rodrigues? É verdade. Aí os jogadores que entraram, Edmar, estão tentando, né, correr por aqueles que já têm corrido muito. O jogador Emerson, por exemplo, está jogando lá de ponta esquerda. O Eli Fran joga com você. Bola na área, muito forte a bola. O Renatinho não conseguiu chegar na bola do Everson e ela acabou saindo. Mandar um abraço aqui também para o nosso amigo Valmir Vieira, né, o famoso e popular Seladinho. É, o Valmir está com a gente, está dizendo aqui um abraço, amigo. Tô ligado aqui em nossa grande transmissão. Ele e o Ronimar. É, onde o Ronimar está é garantia de muita resenha, né? Abraço para o Rony, um abraço para o Seladinho também, toda a rapaziada que está com a gente. Obrigado mais uma vez pela grande audiência do Esporte Mais TV no YouTube, no Facebook, na TV Assembleia também. Daniel Barros tenta botar na frente, falta nele. Para lá o Alisson Furtado, marca a falta, favorece a equipe do Tocantinópolis no campo de defesa. Olha de novo aí como, quando o Daniel deu bote lá, o Arango chegou cometendo a falta. Aquela faltinha discreta, né, discretinha, mas foi falta, marcou o Alisson. Bruno Moraes, Felipe, marcado o impedimento. Impedimento lá do Jean, apontou aqui o Washington Monteiro, confirma o Alisson Furtado. 37, tempo vai passando, torcedor do Tocantinópolis vai ficando ansioso porque o time não consegue empatar. E o do União, claro, comemorando essa vitória, que seria uma grande vantagem, um grande resultado para o jogo da volta, né, Edmar Rodrigues? É verdade, o torcedor do União acreditou, veio aqui. Está vendo uma bela partida do União, uma equipe muito bem montada pelo Prima, né? Uma equipe taticamente montada, muito bem fisicamente. Você vê a essa altura do jogo, 38 minutos do segundo tempo, ele fez apenas uma substituição e o time está correspondendo em campo. Vamos chegar a 38 minutos de partida aqui na etapa complementar. É o segundo tempo, minutos finais de jogo. Já vamos ter aí a placa dos acréscimos lá do quarto árbitro, do Tarcísio Nascimento Matos. Bola batida, lateral cobrado. Chega o Tocantinópolis lá pela direita. É escanteio, tá marcando lá o Fernando Gomes. Confirma Alisson. Lá pela direita o escanteio, bateu por último lá no Jean Carlos. Então é escanteio favorecendo o time do Tocantinópolis, que o Marcinho vai cobrar. Prepara lá a batida o Marcinho. Vai pro levantamento lá pra área. Com as imagens do Carlos Coelho, do Alan César, comentários e reportagens do Edmar Rodrigues, direção de imagens do Orlando Tavares. Vamos juntos, final, campeonato estadual, primeiro jogo, 2-1 para o União. Vem levantamento, Marcinho para a bola, subiu, vem o toque de cabeça, ela passa por cima do gol. Renatinho, né, chegou cabeceando, ela subiu e acabou indo embora. Olha de novo aí a jogada, ele fez o movimento, estava de costas, né, para o gol. Ficou complicado para ele dar direção na bola e ela passa por cima da meta lá do Luiz Vitor. Um para o Tocantinópolis, dois para o União, é o placar aqui no estádio Ribeirão. União vai mantendo a invencibilidade no campeonato. Tocantinópolis vai perdendo a segunda em casa. Está caído lá o Jean na disputa de bola. Ela fica lá do lado esquerdo, Bruno Moraes. Tocou na bola, Arango. Sofreu a falta do Arango. Falta do Marcinho no Arango. Já está de pé lá o Jean. E nada de movimentação lá do time do Luiz Carlos Prima, né? Não é isso, Edmar Rodrigues? E o detalhe é o seguinte, Gilmar Santos. O time dele aquece desde que voltou para o segundo tempo, os reservas. É como se eles estivessem no jogo, né? Ou talvez estão correndo até mais, né? O treinador também é preparador físico. Foi preparador da seleção brasileira, né? Foi campeão do mundo, né? Em 94, nos Estados Unidos. É uma simpatia de pessoa, viu? Gente boa. Vai bater ali o Arango. Arango pra bola. Prepara lá a cobrança. Jogou bola pra entrada da área. Era pro Jean. O Jean não conseguiu dominar. Detalhe do Prima, Edmar Rodrigues. Até conversei com ele, né, antes do jogo. Falei, olha, Prima, foi campeão do mundo em 94.
União foi campeão estadual aqui no Tocantins em 94, ou seja, 30 anos depois, a bola, né, o futebol, o destino juntou aí. União, campeão em 94, único título da equipe do União. E o Luiz Carlos Prima, campeão mundial com a seleção brasileira, campeão do mundo, da Copa do Mundo. E os dois aqui na final, vai União vai conquistando aí um grande resultado, né? Vem o Igor. Já Igor na equipe do Tocantinópolis. Quem que ele vai? Eu tenho a impressão que ele vai tirar o Gustavo Santos. Esse é o meu palpite, viu, Edmar? O papel não chegou aqui ainda. Mas vai chegar. Robinho, dentro do passe o Robinho. Dando presente lá pro Arango. Dominou no peito, no braço lá o Arango, que reclama. E aí a falta tá marcada. Tem reclamação lá no banco de reservas do time do União. Alisson Furtado vai lá para chamar a atenção de quem? Do treinador, né? Do Luiz Carlos Prima. E continua reclamando. Primo. Tá dizendo que foi no peito essa bola, Edmar. Vê se o Alisson vai dar o cartão mesmo ou vai sair na conversa. Deu. Amarelo. Cartão amarelo para o Luiz Carlos Prima. Amarelo para o Luiz Carlos Prima. Mas é aquela... o Gustavo, zagueiro. É. Mas é aquela reclamação, Edmar, que dois caras muito educados, né? O Prima e o Alisson Furtado, né? É, saiu o Anderson número 7. Aliás, Gustavo Santos. Saiu o Gustavo Santos, entrou o Igor, 17. 17 Igor no lugar do Gustavo Santos. Tá aí, portanto, a confirmação. Gustavo que cansou também, né? Correu muito. E eu acertei mais uma, né, Edmar? Ah, você é um homem monocrático. 42, chegamos aqui no segundo tempo. Daniel Barros toca na bola no meio. Ele, Fran, protegeu, tocou na bola. Renatinho, lado direito pro cruzamento, tira de lá o zagueiro. Afastou, esse tirou Hector de lá. Esse joga muito, viu, Gilmar? Esse Hector é bom, bom. É volante, zagueiro, hoje tá de zagueiro. Everson dominou a entrada da área. Caio Felipe tocou a bola para o Igor. Opa, o Alisson fez lá o corta-luz. Ela sobrou, lado esquerdo, vem a batida em cima do marcador, tira a zaga da equipe do União, tirou de lá o Felipe. E aí a bola caiu aqui no pé do Jean, o autor do segundo gol. Jean faz o passe. Ela girou, sobrou lá do outro lado, lá para o Bruno Moraes. E aí o Bruno não tem pressa nenhuma, daquela cadenciada, daquela segurada, tocou para o Frank. Isso aí tá descansado, né? Entrou no segundo tempo. Frank tenta o drible. São dois na marcação dele, falta... Falta do Marcinho no Frank. O jogo tá parado. E o Felipe... Não é o Felipe, é o Bruno Moraes lá do outro lado. Pede lá o apoio da torcida lá do União. Galera, é que tá pouca, mas barulhenta. Exatamente. Atrás do gol lá do Jonathan. 43. O Edmar tá de olho lá nos acréscimos. Já vai subir a placa. Dá pra arriscar quantos minutos aí, Edmar Rodrigues? Eu arrisco. Ah. 7 minutos. Eu vou de 6 minutos. Só para te contrariar, Edmar. Só confirmando que o Prima levou o cartão amarelo. Exatamente. Escanteio lá pela esquerda. Vai bater lá o time do União, que ainda não tem pressa nenhuma, né, União? O jogo vai chegando a 44. Alguns torcedores já vão deixando aqui as arquibancadas do estádio Ribeirão. União está na frente, tem 2-1 no placar. Vai conquistando um resultado de vitória para jogar por um empate no jogo da volta, se ficar assim. Frank tá na área, bate da bola pro gol, pega lá o Jonathan. Ele conseguiu finalizar. Everson de primeira, bola para o Caio Felipe, levou pelo lado esquerdo, conseguiu tirar a equipe do União. Felipe volta aqui para o Jean, bom giro do Jean. Aí ele ganhou a bola, levou pelo lado direito, o Arango não acompanha. Ele vai bater pro gol, não tem outra opção, bateu pra fora. O Arango tava pedindo ali no meio, agora reclama do Jean. Mas o Arango tava muito marcado ali, né? Muito marcado, ele não tinha como passar a bola pro Arango. Adivinha? Hã? 6 minutos. Bola tocada, chega lá para o time do Tocantinópolis. Aí bola virada. Deu uma derrapada aqui o Frank. Caio Felipe pro Everson. Posição dele é boa. Não tem impedimento. Domina a jogada. Toca na entrada da área. Aí a bola pro Renatinho. Renatinho pro Daniel. Daniel faz o passe. Bola na direita lá pro Gustavo Costa. Levou pro pé direito. Tentou o passe. Jogou mais atrás pro ele e Fran.
Elifran toca na bola, larga lá pro Daniel Barros. De novo Elifran. E aí o Tocantinópolis vai tocando a bola aí nesse setor do campo. O União tá na dele, né? Tá na boa, tá ganhando o jogo. Vai mexer. Vai se garantindo. O Anderson. Tocada a bola. Leva vantagem o Tocantinópolis. Ela chega na direita. Renatinho. Vem Luiz Henrique. Renatinho faz o cruzamento. Tirou o zagueiro, atrapalhou lá, acabou atrapalhando lá o goleiro Luiz Vitor. E aí a falta marcada. Detalhe. Falta do Igor, diga Edmar. Vai sair o Jean, número 9, e vai entrar o 15, Luiz Henrique, no União. O Jean vai deixar o campo de jogo. O Jean tá aqui na lateral, desse lado de cá, mas ele vai atravessar o campo. É que o Alisson não viu. Se o Alisson ver, manda ele sair desse lado aqui, né, Edmar? É verdade, só que o Alisson tá preocupado com o jogador que tá caído. É o Frank, né, que tá caído ali. Mais um. Então vai mexer. São duas mudanças ou uma só, hein, Edmar? Só uma. Só uma, né? Então só confirmando. Entrou o 15 e saiu o 9. Luiz Henrique no lugar do Jean. Luiz Henrique, número 15, né? É a segunda do técnico Luiz Carlos Prima. E o Matheus foi lá para conversar com o Prima, alguma coisa lá. Alguma orientação do treinador. Passamos de 46, quase 47. O jogo vai até 51. Bola levantada. Arango caiu lá na disputa com o Robinho. Ela vai sobrando ali pelo meio. Igor tenta ajeitar de cabeça. Falta. Falta marca o árbitro. Falta em cima do Elifran, que está caído, mas já vai se levantar. Afinal, o Tocantinópolis está perdendo o jogo. Galera começa a ir embora. Muita gente deixando o campo nesse momento, Gilmar. Exatamente. O torcedor fica meio frustrado, né, Edmar Rodrigues? Veio em grande número para prestigiar o time, para acompanhar, para torcer. E o Tocantinópolis não consegue o resultado de vitória, porque do outro lado tem um time muito competitivo, muito treinado também. O Tocantinópolis tem a sua qualidade, mas o União também tem as dele, né? É verdade. Duelo interessante aí de Luiz Carlos Prima e de Jairo Nascimento. Um jogo muito bom, um jogo de duas equipes qualificadas. Jogo de muita qualidade técnica, de muita entrega dos dois lados. Renatinho faz o giro, leva a bola, carrega lá o Renatinho. Boa bola na área, chegou o Igor. Manda seguir o Alisson. Dá só o tiro de meta. O torcedor se levantou aqui, vamos ver outra vez? Olha o Igor, ele é rapidinho, hein? É o Pedro, né, que chegou nessa bola, o árbitro entendeu. Alisson Furtado entendeu que foi apenas na bola. Então é tiro de meta. 48. Passamos de 48. Entramos nos 3 minutos finais de jogo aqui. Dessa primeira partida decisiva. No próximo sábado, 6:30 da noite, 18:30, estádio Mirandão. Araguaína vai receber o jogo de volta. União e Tocantinópolis. Quem vai levantar a taça, hein? União vai levando vantagem. Faz 2-1 no primeiro jogo. Aí teremos o jogo de volta. Se ficar assim, o União jogando por um empate. Sheik, na ausência hoje do Rafael Baiano. O Sheik quebrando o galho aí como lateral. Chega lá o Frank, bola bateu por último nele. Vai para a linha de fundo, é escanteio. Olha de novo aí a jogada, a disputa do Frank com o Caio Felipe. 49. Passamos de 49. Tocantinópolis sai jogando. Daniel Barros. Aí Tocantinópolis e União vão ter uma semana, né, para o Jairo Nascimento do lado do Tocantinópolis e o Prima do lado da equipe do União, para cada um montar a sua estratégia, né, pro jogo da volta, pro jogo de volta lá no Mirandão. Matheus tira na primeira. Everson tocou bola pro Anderson, tenta na entrada da área. Caiu lá dentro o jogador da equipe do Tocantinópolis. É falta. Falta na entrada da área. O Alisson ficou aguardando lá a vantagem da equipe do Tocantinópolis, que não se concretizou. E aí a falta que está marcada, olha de novo aí, na entrada da área. Falta marcada, falta perigosa. É para o Tocantinópolis bater, hein? Quem estava nessa bola era o Igor, né? Vamos chegar a 50. E o detalhe, Gilmar, independente do resultado que terminar aqui, o jogo vai estar aberto. Claro, são duas equipes de muita qualidade técnica. Tem nada definido, né? O pessoal do União, claro, leva uma vantagem. O União leva a vantagem para o jogo de volta.
Mas ainda tem mais 90 minutos, né? O torcedor do Tocantinópolis ainda se apega a isso, né, Edmar Rodrigues? E o do União, claro, com a vantagem, já meio que querendo comemorar, né, aquele negócio todo. O torcedor do União deve estar pensando, o União já é meio campeão, né? Ganhando o primeiro jogo. Falta, será batida ali. Cobrando a falta e soltando a bola, dá a impressão que o Alisson vai acabar o jogo. 50 minutos e 45 já. Mais 15 segundos. O Gustavo Costa está na bola. Ele está de costas para a gente aqui, né? O número 3 aí, o zagueiro, fez o primeiro gol contra. Ele para a bola, o Igor também. 5-6 na barreira. Vai bater o Tocantinópolis. Igor ou Gustavo Costa, quem vai bater? Barreira formada, muita gente na barreira. Vem a batida, ficou na marcação, ficou na barreira. Apita o árbitro. Termina o jogo aqui no estádio Ribeirão. 1 para o Tocantinópolis, 2 para a equipe do União. Jogo encerrado, partida terminada. Detalhe. União leva a vantagem para o jogo de volta, Edmar. Eu estou aqui com ele, Luiz. No primeiro tempo, antes do jogo, eu conversei com ele, mas eu não pude fazer pergunta para ele. Agora eu vou fazer. É Luiz Carlos. Depois de 30 anos, a equipe do União chega a uma decisão e jogando contra o adversário em potencial muito grande aqui no Tocantins e leva essa vantagem para casa, que é uma vitória fora de casa. É, boa noite. Eu acho que o público que teve aqui hoje viu a grandeza das duas equipes por estar dentro de uma final de um campeonato em Tocantinópolis, em Tocantins. E eu estou relembrando meus tempos de Bragantino, onde o Bragantino era o herói do interior, que nós conseguimos levantar, ou seja, criar o nome de uma cidade que ninguém conhecia. E é o que vai acontecer agora aqui em Araguaína. Nós estamos criando um trabalho, iniciando um trabalho de catequese, praticamente, e vamos levar essa final para Araguaína. Espero que a torcida lote o estádio, que dê 10 mil pessoas para poder incentivar o 12º jogador, porque eu acho que é isso que nós vemos buscar o nosso lugar. E graças a Deus nós estamos conseguindo com muita humildade. A humildade eu acho que vai longe. Esse grupo está de parabéns. Qual o tamanho dessa vitória? Olha, é uma vitória de uma equipe que quer ser grande, né? Para você ser grande, você tem que começar de algum lugar. Então agora nós estamos começando. É um trabalho inicial, é um trabalho que nós começamos dia 7 de dezembro. E eu acho que o Tiba está de parabéns pelo trabalho que junto comigo ele fez na escolha desses jogadores. E vamos levar uma final, eu estou relembrando, uma final caipira. Uma final de interior, de raiz. Isso é muito lindo. Eu agradeço vocês da imprensa pela cobertura. E eu fico só feliz, agradecido por eu poder fazer 69 anos agora. No final de semana que vem, contribuir um pouco ainda para o futebol. Obrigado, Luiz Carlos. Prima, sempre simpático falando aqui ao microfone do Esporte Mais. Gilmar? Tá aí. Portanto, o jogo encerrado aqui no estádio Ribeirão. Terminou a partida. Primeiro jogo decisivo, né, do Campeonato Estadual de 2024. Jogo de volta sábado que vem, 18h30 da noite, no estádio Mirandão. Aí, União como mandante. União e Tocantinópolis. União jogando por um empate, Gilmar, né, para ficar com o título. Oi. Eu vou falar aqui novamente com o Jairo. Jairo, um jogo onde no segundo tempo, com as mexidas, sua equipe procurou o gol a todo momento, mas infelizmente para vocês não conseguiram furar a defesa do União. Qual a expectativa para o próximo jogo? A gente tem que procurar reverter o resultado, né? A gente foi, pecamos no primeiro tempo. Acho que a gente errou em duas situações que não pode, né? Acho que ficamos um pouco desorganizados em algumas situações. Mas são coisas do futebol, né? Então, assim, agora a gente tem que encarar a realidade, que para sermos campeões temos que reverter o resultado, né? Hoje eles levam a vantagem daqui, mas ainda tem 90 minutos, mesmo na casa dele. Eu creio que a gente tem futebol para fazer uma boa atuação lá, entendeu? Falei pro Gilmar, independente do resultado que sair hoje, o jogo continua em aberto. A gente tem que procurar o gol, né? O time está trabalhando e ninguém esperava esse revés, mas é decisão, acontece, né? São dois jogos e eles levaram a melhor hoje. Obrigado ao Jairo. Eu volto com você, Gilmar. Ok, maravilha. Está aí o Edmar Rodrigues, então, ouvindo os dois treinadores, né? O Luiz Carlos Prima de um lado, o Jairo do outro.
jogadores do União vão comemorar lá com a torcida. A torcida que veio, né, aqui ao estádio Ribeirão. E o Prima falou que ele faz aniversário, né, no fim de semana. Olha aí que bela imagem da torcida. Pequena, é verdade, né, do time do União que veio aqui a Tocantinópolis. O pessoal estava guardando aí a grana, né, o dinheiro para o jogo da volta. A comprar o ingresso para o jogo lá do Mirandão. E vai com expectativa lá em cima, porque o União ganha o jogo, faz 2-1 no placar, jogando fora de casa. O Tocantinópolis vai ter aí que reverter um resultado de derrota aqui no estádio Ribeirão. Jogo de volta, então, sábado, 6:30 da noite, no Mirandão, em Araguaína. Saiu aqui a renda de Mar Rodrigues. Público pagante, 2.125 não pagaram o ingresso. 2.125, público total, R$ 22.070 de renda aqui no Ribeirão, neste jogo. Nessa partida, primeiro jogo, né? Primeiros 90 minutos de decisão do campeonato estadual. Enquanto você vai curtindo aí as imagens para o torcedor do União, para quem veio, para quem está acompanhando em casa, para quem torceu, claro, o torcedor do Tocantinópolis sai contrariado, o do União sai feliz da vida pelo resultado de vitória, jogando fora de casa, vai ter um empate, né, no jogo da volta. Aproveitar aqui, Edmar, mandar um abraço para o Magno. Disse aqui o seguinte: é moço, o que acontece com o Tocantinópolis, né, jogando sem agressividade, será se essa final não vale mais nada para os dois times? Vale sim, Magno, vale o título, né, de campeão. Claro que os dois estão nas competições nacionais, estarão nas competições nacionais no ano que vem, e todo mundo quer ser campeão, né, Edmar Rodrigues, não é isso? É verdade, eu conversei com o Jairo Vick, ele estava um pouco abatido, com o semblante abatido. Eu acho que alguma coisa não corresponderam em campo aquilo que ele planejou durante toda a semana. Como ele falou, agora tem uma semana cheia para trabalhar e ver onde foi que pecou, porque a equipe tentou e não conseguiu fazer os gols. É uma equipe que sempre faz muitos gols, a equipe Tocantinópolis, mas dessa vez não conseguiu fazer. Eu, né, vou ficando por aqui, Gilmar, depois se deixar o torcedor do União comemorar junto com seus jogadores, os jogadores da equipe do Tocantinópolis rapidinho foram pro vestiário, e eu vou encerrando por aqui. Mas essa jornada esportiva, muito boa estar do teu lado, do lado do Orlando Tavares, e também dessa galera aí, das câmeras, o Carlinhos, e também o nosso outro companheiro aí. Um abraço. Alô. E até a próxima. As imagens do Alan César, do Carlos Coelho, direção de imagens do Orlando Tavares, com Edmar Rodrigues nos comentários e reportagens aqui no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Um para o Tocantinópolis, gol marcado pelo zagueiro Robinho. 2 para o União, Gustavo Costa fez contra, zagueiro do Tocantinópolis. E o Jean fez gol da vitória. Os 3 gols, né, marcados na primeira etapa. Segundo tempo não tivemos nenhum gol. E o União leva 2-1 para casa, leva vantagem para o jogo de volta. É sábado, hein, galera? Então, novo encontro, sábado a partir das 6:30 da noite, no estádio Mirandão, estádio Leôncio Miranda, em Araguaína. Aí, União e Tocantinópolis, o jogo da volta. Muito obrigado a você que nos acompanhou, a galera que esteve conosco, que esteve acompanhando, que esteve curtindo aqui a nossa transmissão. Muito obrigado mais uma vez pela grande audiência no Facebook da Rádio Unitins FM, no YouTube, no Esporte Mais TV. Galera que ainda não se inscreveu, né? Se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as notificações, deixe seu like. Próximo sábado tem mais transmissão, e aí vamos conhecer o campeão estadual de 2024. União leva vantagem para o jogo da volta, vai ter um empate para sair campeão pela segunda vez, 30 anos depois, né, no futebol tocantinense. Muito obrigado a você que nos acompanhou também pela TV Assembleia. Um abraço a todos, nossa torcida é sempre por você. Campeonato Estadual 2024 é na TV Assembleia e no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV.
Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende.